Sabe o que é que tem? Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Pela minha trajetória pessoal, pela minha honradez e pelo respeito que eu tenho pelo povo brasileiro, eu me resigno diante de absoluta, mas absoluto de respeito à lei e à Constituição. Considerando a capacidade de distribuir o seu desenvolvimento com a sua população, transformar o mundo significa necessariamente levar a cada uma das pessoas as melhores condições de vida. E é isso que a ciência faz, né, Aldo, desde a Arca de Noé. Um abraço e um beijo para vocês. A tocha olímpica, sem dúvida, é muito bonita. Ela é verdadeiramente fantástica. Ela vai ser sentida no Brasil de norte a sul e de leste a oeste. 4 para 13 dá 7. Chegou. Oi. Muito bem, como é que vocês estão? Oh, que lindo. Tudo bacana? Legal. Tudo certo? Vai lá, Reginaldinho. Não. Agora foi. Ah, era o Reginaldo. Era. Exatamente, Reginaldo. Agora eu vi aqui onde está o problema. Já está resolvido. Obrigado, Reginaldinho. Você é o grande Reginaldo. Alô, Celo. Ó, o Reginaldinho aí, ó. Dá um tchauzinho aí, Reginaldinho. Ó. Oh. Aê, garoto. Muito boa tarde, meus caloteiros aflitos. Como é que vocês estão? Tudo bem? Tamo de volta com mais um inapropriado programa Pânico pelas prestativas plataformas da Jovem Pan. Bem-vindos ao programa que, assim como um cliente da Enel, não consegue ver a luz no fim do túnel. Hoje é dia de sapiência. Nesse programa, vamos trazer para vocês, queridos ouvintes, a rainha e a rinha dos pensadores, eles, Olavito de Carvalho e Mário Servi Costela. Vai lá, Costelão! Boa tarde, Emílio. Tudo bem, professor? Alegres deste programa. Tudo bem, tudo ótimo. Tudo chapitura, tá tudo magiclique. Estava com saudade de vocês aqui. Estava com a mesma saudade que sinto do óleo de fígado de bacalhau. Mas vamos à reflexão do dia. Existem duas coisas que você precisa avisar antes de fazer. Primeira é dar uma dedada. E a outra, quando for chegar mais cedo em casa, não vá sem avisar a esposa. Fique com Darwin e, ó, lubrifiquem a região rugosa. Vai lá, Olavo. Tá triste, Santista? Eu sei que você torce pro Santos, meu filho. Que pena. Alô, pessoal. Tudo bem com vocês, seus peidatalco? Tá certo? Eu avisei desde 1724 que o Putin ia enfiar uma soroba no rabo do mundo. Eu disse, porra.
Agora toma da raqueta, seu badernista, comunista, pô. Agora vamos pra essa porcaria aí de pensamento do dia, tá certo? O socialismo é igual a matemática de pica-pau. É um pra você e dois pra ele. Um pra você e um, dois, três pra ele. É isso, porra. Vocês não sabem de nada. Agora deixa que eu tô preparando uma festinha aqui, Emílio, pra chegar do Biden, tá? Aí eu deixo com vocês aí, tá certo? Já tá armando. É com vocês aí, tá certo? Construir esse programa. Boa, boa. Uma salva de palmas para o nosso querido... Ai, que alegria. Nosso querido professores. Sim. Muito bem. Vamos agora à agenda? Vamos, porfa. Vamos à agenda do melhor stand-up comedy do Brasil. Conhecido no meio como Joelhinho de Abóbora, ele é Rogério Morgado. Joelhinho de Abóbora. Olha, olha, eita. Tem que ser o gordinho. Olha aí, câmera lenta. Câmera lenta, olha que coisa bonitinha de se fazer. Depois vai que é gordo e quer processar. Beijo, Thaís. Negócio é o seguinte, galera. Morgadão chegando ao final de semana agora. Últimos ingressos, teatro, um fashion mall. Dá uma olhada, se liga. Quando eu falo assim, nossa, o Morgado fala que é os últimos ingressos. Conversa fiada. Olha aí, ó. Últimos ingressos, onde tem verdinho. Os últimos ingressos, teatro, fashion mall na zona sul do Rio de Janeiro. Compra lá, simpla.com.br. No dia 24 de março, no Comedy Club da 20, lá na zona norte, na Tijuca. Compra também pelo Simpla. Agora eu quero falar com você de Florianópolis. Florianópolis tá chegando, ó, dia 29 e dia 30 agora de março. Show solo do Morgadão, show novo. Aí em Florianópolis, no Floripa Comedy Club, você compra no site. Pensa no evento.com.br/Rogério Morgado. Sempre esgota, então se eu fosse você, comprava hoje. Ó, Florianópolis, 29 e 30, não perde não, tá bom? Que alegria. 31 de março em Tubarão, simpla.com.br. Dia 1º de abril lá no Risorama em Curitiba. 6 de abril, Ipatinga, Minas Gerais. E 7 de abril, domingão, Belo Horizonte. Você que foi no show, quer ver o show de novo do Morgadinho? Entra lá, simpla.com.br. E pra contratar, você já sabe, é muito fácil. Manda um e-mail pra gente, contato@rogeriomorgado.com.br. Esse é o e-mail pra levar aí pra sua cidade pra fazer um show de stand-up comedy ou pra sua empresa aí, convenção, o que você tiver afim de levar alegria pra essa população. Meu Deus, é o gordinho do Brasil. contato@rogeriomorgado.com.br. As redes sociais estão na tela, @rogeriomorgado. Obrigado, Emílio, que alegria. Boa, e tem um show do Gueré também. Opa, sabadão. Opa, olha aí, Emilhão. É sábado às 8 da noite lá no My Fucking Comedy Club. Deixa eu olhar aqui pra câmera 19, porque senão o Jotalhão fica nervoso. É. Sabadão, então, às 8 da noite lá no My Fucking Comedy Club. Tem o showzinho do Gueré, aquelas piadinhas açucaradas, falando tudo sobre a atualidade. O melhor texto. Isso é. O melhor texto, obrigado, de stand-up comedy. Boa. Do Brasil. De longe. Muito, tá, muito obrigado. Por isso que eu te homenageei. De longe. No show. Os outros não chegam ao calcanhar deste testa que vos testa fala. Livre. Testa livre. E o melhor roteirista. De longe. É bom mesmo. De bom. Longe. Muito bom. É. E muito é bom. Isso que eu tô fazendo, deixando a piada do Emílio por último pra galera. A minha piada é grosseria. É baixa. Não, o pessoal gosta, viu, Emílio? Eu o pessoal sei. Solta fogos dentro da casa e tudo mais. Eu então, sei. Então, acessa lá, @FábioGueré, adquire seu ingresso e vai curtir um show muito bacana sabadão. Depois você vai pra onde você quiser com a sua esposa. Boa. Ou com a amante. Mas vai lá. Olha, valeu. Que simpático. É isso aí. E agora, senhoras e senhores, vamos falar de filmes. Vamos falar de séries. E vamos falar de homens que gostam de fazer amor imitando o Pikachu. Chegou o momento do Linhagem Geek com o Homem-Aranha que tem a mobilidade de uma jaca. André Alba. Qual é o vídeo de hoje? Olha, aí, ó. Ligando pro irmão, foi embora. Nossa, velho. O que que é isso? Meu Deus, que... mas completamente, hein, completamente. Ei, se inscrevam lá no canal Linhagem Geek. Tudo. E tamo lá no nosso site linhagemgeek.com.br. Emílio, saiu uma pesquisa interessante na Finlândia. Que eu posso perguntar. Finlândia? Para perguntar. É a primeira pesquisa. Finlândia. Você vai entender. Uma pesquisa na Finlândia não quer dizer nada. Mas, vai vir, mas você vai entender. É a Disney. Você vai entender. A pesquisa é. Felicidade. Pessoas woke são mais tristes, sim ou não? Eles fizeram uma pesquisa na Finlândia com mais de... A intenção, eles pegaram 800 pessoas que se definem como woke. Eles falam, ó, eu sou woke, esse é meu estilo de vida, sou dessa forma. E a pesquisa foi divulgada no maior jornal da Finlândia. Eles começaram com 800 pessoas, mas depois eles começaram... E depois foi pra 5 mil pessoas. E aí... A conclusão foi a seguinte, é interessante. Eles dizem o seguinte, ó. Os estudos foram bastante robustos, com o tamanho da amostra acima de 5 mil boas propriedades
psicométricas. No entanto, a escala precisa ser validada em amostras norte-americanas para saber as atitudes se manifestam. E eles entenderam que, baseado nas pautas que eles defendem, eles são mais infelizes porque eles lutam contra a justiça social. Baseados... Lutam contra? Lutam a favor dessa tal justiça social. E aí eles fizeram as perguntas, mas como você acha que isso, você conseguiria atingir essa justiça? Como você acha que é o melhor movimento? E aí eles tiveram a conclusão que as pessoas, elas são mais depressivas e ansiosas por estar sempre pensando em resolver essas questões. Você sabe que tem uma frase do Thomas Sowell? Sim. Que você gosta muito? Os Ungidos, um grande livro dele. Que fala sobre a inveja. Exatamente. E ele fala que a inveja deixou de ser um pecado capital para virar a justiça. Eles adaptaram para a justiça social. Oh. Você pode ver isso para mim no Google? Vamos porque ver. Eu nossa, devo eu ter hoje. Confundido. Não, você não confundiu não. Eu porque devo ter eu confundido. Hoje, não. Não, a frase em não, si. Sim. Mas o ponto é certo, Emílio, porque ele fala que essas pessoas, elas culpam alguém pelo próprio fracasso. Isso. Porque elas culpam o opressor. É e o eles cara são... fraco. Exatamente. Eles por isso, senhoras e senhores, eu tenho aqui... A proteção. Blindado. A blindagem. Da natureza. Da natureza. Eu vou fazer meu programa assim. Na moita. Na moita. Assim, programa na moita. Para ser protegido. Programa que na moita. Nos destruir. Nossa, porra, de uma morrendo. Maneira assustadora. Não nos destruirão. Porque agora nós temos... Arruda, pimenta, o que mais tem aqui? Espada de São Jorge. Espada de São Jorge. Comigo ninguém pode. Comigo ninguém pode. E ficaremos aqui, ó, fazendo um programinha muito sensacional. Alecrim também. É isso aí. Segue. Então, Emílio. Vamos lá, a frase eu achei, só para não perder... O timing, a inveja foi considerada um dos 7 pecados capitais antes de se tornar uma das mais admiradas virtudes sob seu novo nome, justiça social. Exatamente. Boas frases. Ele tem boas frases e excelentes bem. Livros. E aí o estudo fala exatamente isso, Emílio. A conclusão é que eles têm em mente e que os brancos têm mais sucesso que os negros e em detrimento dos negros. Então, eles desenvolvem uma característica mais depressiva e com mais ansiedade, porque está sempre nessa lente dessa justiça social, do opressor e do oprimido, e aí eles ficam nesse limbo diretamente. E aí outros países vão adotar essa pesquisa, e eu tenho a certeza que vai dar o mesmo resultado. Você pode fazer na Finlândia, pode fazer no Brasil, nos Estados Unidos, São Vicente, vai dar a mesma coisa, porque é como o Thomas Sowell disse, eles se acham os ungidos em busca de uma justiça social, mas sempre colocando a questão do oprimido e do opressor. É uma pesquisa que a gente acha interessante, porque isso tem muito na própria cultura pop que a gente trabalha. Se você não gosta de algum filme em que provavelmente tem alguma das minorias como protagonista, você automaticamente é taxado dos istas e óbicos. Eu não sou porque eu sei o que eu sou. Então, eu também. Se você se sente taxado, é porque você não sabe o que você é. Eu sei o que eu sou. Não. Pode falar o que quiser de mim, meu. É um problema. Me chamam de isso, daquilo, mas eu sei realmente. Eu sei que eu sou um bosta na vida. Simplesmente Antônio. Simplesmente Antônio. Não, não fala isso, não. Uma caneta pilô. Isso é filosofia. Uma caneta grossa e uma A4. Obrigado, Dedê. Onde você estava, Dedê? Olá. Na Dirce? Na Dirce, tava na Dirce? Tava almoçando e voltou com dois caras fortes ali. Ó. Uma salva de palmas para o Dedê, o noivinho do Brasil. O noivinho do Brasil. Tido noivo. O que mais? É isso, Emílio. É isso aí? Ele trouxe uma pauta que linda. Agora, senhoras e senhores, a vinheta chegou, a hora dele. Ele. Quem? Chamado de barriguinha de lombriga. Ah, é. Quem? Aquela boquinha de lançar farofa. Quem? Ele é o herói. Quem? Ele é fuzil. Ei. O herói do Brasil. Flavinho. Meus lindezos. Olha que alegria contagiante no estúdio. Sabe por quê, Emílio? Porque hoje é o Dia Internacional da Felicidade. Nossa, opa, não, sério mesmo? Não parece. Brasil, não cheiro, aí o clima. Qual é o santo do dia? Ah, eu devia ter me preparado. Olha, eu devia ter seguido, porque eu falei, ele vai perguntar. Hoje eu não tenho a mínima ideia de qual é o santo do dia. Não sabe qual é o... Hoje eu não sei. Santo Arquipo. Santo Arquipo hoje? Não, nem conhecia. Companheiro do apóstolo São Paulo.
Tá vendo? Os dois jogavam no 15 de Piracicaba. Ah, isso. Faz gracinha não, Testinha. Faz gracinha, o Testinha fazendo graça. Testa livre. É. Eu não sabia que hoje era o santo dele, nem o conhecia, inclusive. Também não conhecia, não. Mas Dia Internacional da Felicidade, transeuntes, a gente vai perguntar o que te faz feliz. De graça, porque pagando é fácil ser feliz. Pagando as meninas... Nossa, do flat. Viagem, massagem. As meninas do acompanhantes.com. Isso, esfolação na sola do pé. Francibel. Muito massagem. Forehands. Opa. Forehands. Claro, um clássico. Goro. A juventude hoje, já um tanto mais velha, já se lembra dessa. Sim. Isso é a vida, meu amigo. A Rainbow. Vida é assim. A gente não vida pode como ela é. Um uísque. Nossa, então essa é a pergunta que te faz feliz de graça. Oh. É isso aí. Então, essa é a pergunta para a nossa audiência. Hoje é Dia da Felicidade. Quem teve Dia Internacional da Felicidade. Teve a ideia de levantar fazer... essa bandeira. E no mundo, hein? Ou seja, é internacional. Alguém sim, no mundo. Ninguém tá ligando para isso, viu, Fufu? Tô feliz. Aí tinha o poder da caneta, foi decretado. Muito bem. Zuzi. Tudo bem? Como é que você está nesse Dia da Felicidade? Numa tristeza imensa. Ah, meu Deus. Por quê? Não sei, tem dia que você não está tão feliz. Tá, baixa. Triste. Não tô baixa triste. Baixa potência. Não, uma nota média, assim. Não estou muito animado. Entendi. Bora fazer um contraponto então, com a Paula. Hoje é quarta-feira. Quarta-feira é um dia médio. Dia de feijoada. Quarta-feira é um dia bom. É um dia bom. Daqui a pouco tem quinta, sexta-feira. É. Mas enfim, cada um. É só pra fazer um contraponto. Mas algum problema? Não, eu sou nada. Questão não, dormi mal. Isso é ruim. Dormi mal. Isso é ruim. Dormi mal. Dormir a gente filha tem que, pequena. Você tem que dormir todo dia 9 horas. É. 9 horas. Acorda 4 da manhã. Isso é ruim. Acorda com os galos. Toma banho gelado. Você fica meio cansado. Amor. E eu não faço nada. Isso que é o mais inacreditável de tudo, né? Minha mulher que participa. Mas olha só. Você não pôs ela hoje o programa é um programa especial. Teremos você não troca uma fralda? Eu troco. Ah, troca. Mas você acabou de confessar. Troca de luva. Não, eu faço muito menos que a minha esposa. Sim. Ela trabalha mais com a minha filha. Entendi. Mas eu sou participativo. Machista. Até... Não, machista. Machista normal. Não, eu sou... Machista normal. Machista loiro. Nota 7. Não, eu só tô enaltecendo mulher o lindo trabalho. Mulher tem o trabalho da mulher. Ela trabalha mais do que eu. Ela isso. Corre, lava ela roupa. Troca... Não, lava roupa também ela não faz. Cozinha. Cozinha bem. É, já cozinhou normal. Melhor também. Eu pego também. Quem faz é a Cleide. Também. Dois machistas. Dois. Na média. Não, tem normais. Normais. Tem piores. Nossa senhora. Tem pai que coloca. Coloca um estúdio. Tem machistas. Filho. Nossa, cê tem machistas. Tem pai que coloca uma acústica, como se fosse um estúdio de rádio. Faz uma blindagem. Não ouviu o barulho do filho chorando. É isso aí. Mas tá certo. Vai... Nada a ver você falar do Sammy no meio da sua fala. Não, o Sammy não é assim. Não. Mas olha só. Hoje nós teremos aqui um convidado que já veio. Ele é um especialista em comportamento humano. Boa. Vai falar sobre... atração sexual. Não. Vai falar sobre o valor sexual de mercado. Isso. Não é isso. VSM. O valor sexual. Isso aí está muito na discussão. Em pauta. Sim, na discussão mundial. Sim. O Brasil é um país muito atrasado. Então isso aqui vai demorar algum tempo para chegar ao Brasil. Essa discussão séria. Perfeito. O que acontece na vida? Me explica. Na vida você tem as inter-relações. Certo. Ou seja... você com a sua esposa. Perfeito. Por exemplo, isso aí é o quanto você vale para o outro. Tá. O quanto a sua mulher vale para... quanto ela representa, qual é o valor dela para você, qual é o seu valor para ela. Perfeito. Cada um de nós aqui tem um valor. Certo. Que é muito subjetivo. Sim. Certo. Porém, a gente vai usar, vai generalizar o negócio. Tá bom. A gente vai dar uma ideia... para a população sobre o que é isso. É meio que a representatividade de cada. Isso aí. E eu vou dizer quanto o que a economia fala sobre isso, que tem também estudo econômico sobre isso, que é por que as pessoas chegam à conclusão de casar e por que depois de um tempo às vezes separam. Isso é valor sexual. Não necessariamente sexual, mas o que que leva? Deve estar ligado. Vou perguntar para ele assim que ele tiver aí o Júnior. Toda relação tem um interesse. Não é interesse. É um interesse. Não é interesse. Quando você vai casar com alguém... Tá. Você faz uma associação, é uma aliança que você sim, vai fazer perfeito. Com essa acordo. Pessoa. É uma aliança. É um contrato. E cada um tem o seu valor. E a gente vai descobrir. Você vai perguntar pro perfeito. Certo? Eu sei qual que é o valor que eu... Entendeu? Busquei. Isso é muito interessante. Quanto você vale? Quanto vale o show? Tá bom. É isso aí. Quanto vale Daniel Zuckerman? Tá bom. E da mulher pro homem. Sim. E por exemplo, o que seria o mais alto valor sexual de mercado?
Quem seria no Brasil hoje esse Kid cara? Kid Bengala. Não. Depende. Não, aí que tá. Não, não é sexo. Não é a giromba. Não é penetração. Não é. É o que o cara passa, segura. Tem, acho que é um combo, né? Sim. É um combo. Então preste muita atenção nesse programa, porque você vai ter um surpresa. E esse valor, quando ele passa de não ter mais o próprio valor, ele é descartado. Tanto o homem quanto a mulher. Quando a mulher fala, eu achei que valia mais, eu posso dispensá-lo. Isso e aí vem sei. A separação. Ele me falou no bastidor, mas vamos perguntar. Ele falou pra você? Falou, perguntei rápido. Eu sei que é o seguinte, eu fiz ele uma pesquisa. Chegou. 40% dos casamentos são desfeitos em 5 anos. Isso. É verdade. Por quê? Eu te pergunto. Quem enche o saco. Porque... Não, porque você não está avaliando direito então, o valor sexual de mercado. Então, você está fazendo uma avaliação errada para a aliança que você vai fazer. O seu sócio. O que a economia fala? Ele fala assim, quando um homem hétero vê uma mulher e está solteiro, ele atribui uma nota para ela em várias dimensões. Então, por exemplo, quanto atraente ela é, quanto simpática ela é, quanto... E a mulher também. Também. Mas aí você tem uma nota. E aí você fala, não, ela tem nota 8, 9. Aí o cara, a mulher, pensa assim, se ele ficou com uma nota 8 ou 9, será que eu consigo alguém melhor? Chega uma hora que você fala, não, ela tá no máximo das minhas notas, então eu vou fazer um comprometimento, os dois, se entenderem disso, fazem lá e casam. Uma associação. Mas por que que muda? Porque o que mostra esses estudos é o seguinte, que depois de um tempo, pode mudar tanto as variáveis que você valoriza, então você não valorizava tanto bom humor. Sim. E aí, depois você passa a valorizar. Ou também a sua nota para determinada coisa. Ou seja, antes eu achava ela muito, muito engraçada. Hoje eu não acho mais. Então, por isso que vai caindo o valor. Não, cai o valor. Cai as suas preferências e o valor. É o seguinte. O que a gente ouve muita história. Muita conversinha, muito Disney, muito verdade. Filme de Hollywood. A princesa, a princesa e tal, e a gente acaba caindo. Hoje teremos um especialista aqui no VSM, fique ligado no programa. Boa, e teremos também, e também o Supla. Tem o Supla vai estar no Lollapalooza, está com uma banda nova, acredito eu, segundo o Gueré. Ele é um cara que a gente adora, vem sempre aqui. Rende, e ele é um homem convicto, solteiro, acredito eu. E santista. Muito bem. Santista. Então daqui a pouco, duas pautas que a gente vai discutir aqui no programa. Uma polêmica, uma mais divertida. Não é polêmica. Não é nem polêmica, é uma não pra é polêmica. Destrinchar não. O sentimento e as relações humanas. Tem pessoas que não estão preparadas ainda pra essa conversa. Isso. São pessoas que não têm maturidade suficiente. Então a gente vai olhar no olho. Você é imaturo, Daniel Zucco. Eu não, porque eu tenho dois relacionamentos. Imatura. E eu soube. Você não tem maturidade. Eu tive maturidade, só teria Pra discutir VSM. Não, tanto que eu soube o meu valor de mercado, que eu me separei. É, e eu não continuo num relacionamento que eu não quero saber. Proteger que meu valor o Zuzu, tá, ele é bicampeão, tem dois. Bicampeão. Tem gente na mesa que tá muito tempo num relacionamento desgastado que não aguenta mais. Foi bem. Que tá valendo uma paçoca. Eita. Será? O cara, esse tá valendo uma paçoca. Vai, não faz isso não. Deixa eu falar sério. Vamos pra vocês. Seguir. Deixa eu falar sério com vocês. Diga lá. Fala assim. Não, mas eu generalizei. Sim. Se alguém levantou se a mão, puxa, serviu, está atrás de uma planta ou de um computador. Você acha que uma pessoa. Você acha que uma pessoa que está casada há 40 anos. Tá, vou analisar. Tem algum valor? Tem algum valor? Eu acho que. Tem uma paçoca. Fala pra mim. Tem. Olhando nos meus. Eu acho, eu acredito. Porque existe também. O ser humano gosta de se enganar. Fala, ó, o meu parceirão da vida. Não, isso é outro. Ele tá tanto tempo junto comigo. Ele se engana nas redes sociais. Faz declaração. Olha, quem posta muito, gosta pouco. É isso que eu posso falar. Se alguém te posta muito, essa pessoa talvez goste pouco. Analisa. Como é que verdade. É? Quem posta muito, talvez goste pouco. Tá se enganando. Não é? Não sei. Homenagem lá. Muito homenagem. Sandy e Júnior. Não sei, isso eu não sei. Sandy e Júnior não, só a Sandy, né? Quem é Sandy e Júnior? A Sandy, pô, postava maravilhosamente o casal, agora o rapaz tá, separaram. E tinha uma homenagem, ia pra Disney. Não é? Agora o cara posta uma cabra, um trudo. A vida de casal é chata. Meu Deus. Mas eu não tenho relacionamento aberto. Mas é um segredo. Vocês deveriam fazer isso. Desculpa, eu não queria falar do relacionamento aberto do Zuckerberg. Imagina que legal a gente fazer a pauta com um convidado aqui.
Deixa eu falar. Está rendendo bloco. Vocês não têm maturidade suficiente para discutir. Se vocês pra quiser, mim é muito mais simples. Eu tiro isso de pauta esse assunto. É, eu acho que tem. Porque é o seguinte. Não, é o seguinte. A gente não pode. Não pode. Pode fazer chacota. Não podemos entrar numa discussão pessoal. Isso não é pessoal. Vai ser genérico. É para audiência. É um modelo. É um estudo. É um modelo abstrato. É para audiência. É um assunto muito discutido no mundo. Certo. O futuro dos relacionamentos. Porque, sim. Por que que 40% não dá certo? Por que que quase metade separa no início? Então você preste atenção no assunto. Eles vão ficar um jogando contra o outro. Eu tenho minha opinião que pela imaturidade. Sim. Pela imaturidade. Aí vira a quarta série B. E é por isso que eu tô quieto, só pra aprender. É isso aí. Então vamos prestar atenção nesse assunto. Tô muito curioso. E não precisa fazer gracinha. Não farei. Tá? Não farei. A minha colocação é muito maior do que isso, mas eu vou deixar pro convidado. Não, a gente vai falar sobre discussão aqui, que é pro convidado. Eu não acho que cabe a nós. Sim. Invadir a nossa intimidade aqui. Né? Senão é uma coisa que coisa pessoal. Que você não faz. Tem coisa que eu não faço. Não é? Vamos lá? Sammy? Vamos lá. Ó, o Albeta aí quietinho. Então, não, olho, solte a vinheta, porque começa agora. Olha ele aí. Pode parecer que eu sou muito profissional. E eu sou. Eu juntei a pauta da resenha para falar sobre isso. Você sabe que depois da pandemia teve um alto índice de separações na China. Inclusive em Israel agora, muitas separações por causa da guerra. E às vezes a gente não fica atento a esse assunto. Na China, o que aconteceu? Foi um morador chinês, o nome dele é Shen, é muito difícil a pronúncia. Ele descobriu, Emílio, que ele não é pai dos seus filhos. Eita. Após 16 anos. Então imagina você ser casado com uma moça, ter quatro filhos. E os quatro os são quatro do padeiro. São do padeiro. Então foi uma situação que o cara só descobriu. Não tem padaria na China. No quarto filho. Não tem padaria. Mas os quatro são do mesmo pai. É do ele pasteleiro. Não sabe quem é o pai. Mas também é difícil. Você sai, abre a porta, todo mundo é igual. Você não sabe de quem é. Isso é verdade. Mas olha que sacanagem. O chinês é muito parecido. Ele cuidou durante 16 anos dos três filhos, aí nasceu o quarto, não estava no período do cálculo para gravidez, e ele pediu o teste de DNA. Foi assim que ele descobriu e pediu a separação. Você sabe que eu tenho uma amiga médica, ela falou: se fizer um teste na população, 20% não são filhos dos pais. Ou seja, aqui deve ter alguém. 20% aqui deve ter. 20%? É sério isso? É sério? Aqui tem. Porque é a mulher, na traição, normalmente não, a pessoa não gosta de contar o que ela faz. Ninguém conta, mas se você pegar a população e fizer o DNA, 20%. 20% dos filhos não são dos pais. Isso é uma coisa muito assustadora. É assustador. Foi assim que esse chinês descobriu. Quando nasceu o quarto filho, ele falou: pô, estranho. Que coisa mais, estranha. Uzi? Olha, falando sobre essa parte de família, também é um absurdo o que aconteceu. Mas a pautinha boba essa. Ela é muito boba. É só pra fazer link. Não, são não derruba, pautas não. Links, né? Eu peguei. Pautas engraçadinhas. Engraçadinhas. Hoje tá mais nessa linha, tá? É a última, depois eu vou mais pro jornalismo competente. Tá, vamos Aliás, lá. Aliás, um abraço pro Zé Pereira que acompanha aqui o programa. Zé Pereira, um abraço. Zé Pereira, escuta boa. O programa. Zé ele Pereira falou que é da ele alta cúpula. Ele falou que coloca o programa Pânico todo dia, mas sem som. É da alta cúpula. Ele é da alta cúpula. Ele assiste, mas não. Zé, um abraço enorme pra você. Que mais? Olha, Sammy, que mais? Você sabe que mais? Isso daí pode ser uma responsabilidade. Tem muita gente que esquece as crianças, às vezes, no carro, né? E uma mãe, eu tô falando de uma mãe que nos Estados Unidos foi condenada à prisão perpétua. Eita! Por quê? Pela morte da própria filha, que é muito triste. Ela deixou a filha, Emílio, num cercadinho. Foi num cercadinho durante 10 dias. E foi viajar. E foi viajar de férias. A mulher abandonou a criança e resolveu, né? Meu curtir Deus. Umas férias malucas. A menina tinha 1 ano e 4 meses e foi deixada em Ohio, enquanto a mãe, a Crystal, estava viajando para Detroit e Puerto Rico. Quando foi isso? Foi agora, recente. Então imagina. Olha a carinha dela. Olha lá. É um absurdo, né? Mas agora vem um arrependimento. Mas você sabe que acontece muito abandono de criança. Às vezes a mãe vai no supermercado, no cinema, não, mas o pai... Mas aí esquece. Não, esquece. No carro também. No carro. No carro. 10 dias você não pode... Que já é um... Agora 10 dias. Ela foi deliberadamente, ela deixou no cercadinho. Igual você deixa um animal. É isso aí. Ela e com deixou... ração. E foi viajar. Animal, tá louco. Mas não dá pra acreditar nessa barbaridade. É muito triste, absurdo, né? Absurdo, velho. A gente...
pai, né, fica muito chocado com essa história, mas realmente ela... Mas o pior é, deixou 10 dias e foi curtir umas férias. Aí tem as imagens. Mas eu achei legal o juiz. O juiz pegou e falou assim: agora você vai ficar esquecida numa cela aí também. Exatamente. Balofa do cacete. Que foi mal esse comentário. O juiz não comentou isso, não. É, mas é, droga. É uma barbaridade. Eu comentaria. Você comentaria? Vamos dar uma esquentada? Vamos falar um pouco sobre o esporte? Futebol? Claro, o que claro. Tá acontecendo um pouco? Você viu que futebol, o futebol quer uma vinheta? Quero. Futebol é na Pan. O Felipão saiu do Atlético Mineiro e agora tá dado como certa. Esta é uma notícia, você lembra do Felipão, que já 7-1 é um clássico. Só puxei essa pauta porque você tava comentando aqui, eu não tinha tanta notícia, eu joguei no meio. Então o Felipão não é mais técnico. Você preparou hoje? Não, eu preparei, olha lá. Lembra o clássico com o Felipão? Só mostrei aqui. Lembro disso. Isso aí foi um episódio. E cara que triste gente, do Felipão. A gente quer esquecer. Mas o Felipão caiu. Foi um episódio caiu. Do pânico do antigo, programa da TV. Dá uma risadinha, Felipão. Eu e o Diego Delari, ele não gostou muito, a gente abordou ele no avião, foi péssimo. Mas é o seguinte, então o Felipão tá fora, foi um técnico muito respeitado depois do Brasil, ele Sim. perdeu toda a moral, mas todo mundo gostava muito deste técnico. Aí vem a história de Daniel Alves, finalmente aí parece que tem um veredito. O Daniel Alves, a Justiça da Espanha, concede uma liberdade pra ele vai pagar 1 milhão de euros, que dá quase mais de 5 milhas aí de reais, mas é provisório. Então ele paga, pode sair um pouquinho, mas o passaporte dele, tanto o espanhol quanto o brasileiro, fica com a justiça espanhola. Fica retido. E me parece que ele vai cumprir mais tempo. Aí a pergunta é quanto tempo ele vai ficar Depende lá. Depende do julgamento, é isso. Vai ter mais um julgamento e aí vai decidir. Mas pelo menos... Que a advogada da menina... Tá pedindo muito tá pedindo. Mais. Não, é isso. Ela fez um recurso. Então, para ele esperar esse recurso, isso. Ele pagou ele a fiança. Ele vai ser julgado. Ele pagou 1 milhão de euros para a fiança para esperar até o segundo julgamento. Fica em casa. Esperar em liberdade. É. E tem um detalhe sobre esse pagamento. Parece, saiu num jornal lá da Espanha, que parece que foi o pai do Neymar que deu uma ajudada nessa grana aí para ele poder sair. Ney pai. É, o Neymar tem uma relação muito forte com o Daniel Alves, mas a gente tem alguns outros jogadores que têm embrólios, inclusive agora o STJ vai resolver a história do Robinho. É hoje, eu acho. É hoje. Hoje sai a decisão se o Robinho vai ser preso ou não no Brasil. Lembrando que ele foi julgado na Itália há 9 anos. Então, assim, jogadores, prestem atenção, o jogo parece que mudou, não é? É isso aí. Mas tem que tomar cuidado também. Tem outro lado que ninguém fala. A gente sabe que foi. Tem câmera, tudo. Mas teve o caso também do Neymar, Sim. com a Nájila. E Sim. também tem oportunistas. Claro. Não é o caso desses jogadores. Também não vou colocar minha opinião aqui pra não me comprometer tanto, né? Não quer não posso falar tanto. Pode falar muito. É opinião em cima do muro. Senão você vai falar uma merda posso qualquer falar momento. Uma besteira. Aí o cara tira do contexto. Tira do contexto. Que é o que mais a turma faz. É isso aí. Tem profissionais dessa área. Tem profissionais. Uma vírgula. Tirando tem do contexto. Tem empresas especializadas. Eles ficam com uma lente. Então assista o vídeo inteiro. Aquela que depois você se mata. Aí a culpa é do... Tem que fazer como é que chama lá? Do Titi... Choquei. O que mais? Não, vai lá. Chorando. Aí o que aconteceu é o seguinte: tem um jogador. Vira camisa de saudade. O cara quer dar muito. Mais futebol. Opinião, mas fica voltando. Depois, tem que prestar atenção. Depois faz stories chorando. É. Vai fazer. No caso do Daniel Alves, a gente não precisa nem comentar. Camiseta branca. Né? Tem imagens que provam isso. Só pra voltar aqui. Bom, mas ó, você sabe que tem um jogador aí que ele caiu no, na graça da torcida? Tem as imagens aí. O nome dele é Samuel. Conhece o Samuel? Não conheço. Ozaí Samuel, Samidana. Samuca. Ele é lateral do Fenerbahçe. Não é isso? Fenerbahçe, da Turquia. Sim. O que aconteceu? Teve uma treta no meio do jogo, lá na Turquia, e ele brigou com o torcedor, saiu na mão. Tem as imagens. Olha, esse soco não é do Fábio Assunção. Esse é o soco que o cara acerta. Nossa, velho. E aí a torcida... A gente não apoia a violência também, viu, pessoal? Claro. Também não vai apanhar colocar. Também, né? Mas não vai apanhar. Foram pra cima dele, ele deu um boxe. O torcedor tava batendo nele, não entendi. É, a torcida invadiu o campo pra bater nos jogadores do Fenerbahçe. Então tá certinho. Todos os jogadores, a maioria dos jogadores conseguiram correr e tal e tudo mais. E ele ficou meio que cercado. Aí ele falou assim, bom, se eu vou apanhar, vou bater também. E aí parece que ele então tá logrou o êxito. É a máxima da briga, né? Quando você for brigar, você tem que dar a primeira, senão você toma o soco. No caso dele, ele foi se defender realmente e ele virou um sucesso lá na Turquia. E a torcida agora apoia ele. Exato, é fizeram isso até aí. Arte. Bom, vocês viram essa história também do elevador, da mão boba? Foi um absurdo lá? Você chegou a acompanhar isso? Do cara que cara já... Fortaleza. Pegaram o cara? Pegaram. E a nutricionista também já veio a público. Foi um empresário, ele passou a mão nas deu uma salgada. Exatamente. Sargou.
Que a minha época é chamada uma sarga. Sem pô, consentimento. Tá cara escroto, cara escroto. Né, cara, o cara tava no elevador. Isso é trouxa, importunação sexual, obviamente, né? Passou a mão na mulher. Tá, cara de trouxa. O cara de maluco. Ele tá com essa cara porque a mulher começou a gritar, né? Desesperada. Ela tava gritando lá. E ele tá dentro do elevador. Aí ele é machão na hora de passar a mão. Mas depois, saiu correndo. O covardão sai correndo. Bunda aí. Mole, salame. É um absurdo aí. Ixi. E pegaram o cara aí. Olha lá, ó. Israel Leal Bandeira. Foi denunciada pela Secretaria de Segurança Pública. Em Fortaleza. Fortaleza, Ceará. Lamentável, né? Ah, o bom é que ele ficou conhecido e agora na rua a galera vai poder retribuir o que ele fez. A passadinha de mão. É. Mas que cara, mas é um xarope, né? Me parece. Não, muito louco o cara fazer isso. Não é xarope, é sem vergonha mesmo, cara. É pilantra, é picareta. Que é isso, não, tem, cara? Não tem outra explicação. Olha o estilinho dele, de chinelinho. Bermudinha. Nossa, você nunca pode confiar muito de um cara de bermuda e de chinelo. Dia de semana ainda. Isso é uma boa observação. Se você, durante a semana... Usa bermuda. Durante a semana... Presta atenção, serviço de utilidade pública. Durante a semana, agora, horário comercial... Você tá lá na Paulista. Você tá andando, aí você vê um cara de bermudinha e de chinelo... Desconfie. Desconfie dele, não entre no mesmo elevador. Horário comercial. Ele vem de bermudinha e chinelo... Lembrando, é um prédio comercial. Ele não tava descendo para pedir pizza, pegar pizza. É. Um absurdo. Muito bem. Vamos dar um tempo para falar. Vamos dar um tempo. Vamos lá. Hoje tá meio... Tá sensacional o quadro. Tá? Obrigado, irmão. Opa. É a IA. Olha quem veio aqui, ó. Você faz mais tranquilo. Entendeu? Falou com... Tudo é confiança. Muito bem. Ó, meu lindão. Deixa eu falar agora. O que tá acontecendo ultimamente? Tá todo mundo meio capenga. Pra caramba. Vem pra minha cara hoje. O que acontece? A imunidade tá lá embaixo. Você não sabe mais se você tá gripado, o Sammy outro dia, que você tem que fazer teste, se você tá com dengue, se é virose. No Einstein tinha 70 pessoas zoadas. Todo ano é a mesma coisa. Mas um negócio é certo. Quem cuida da imunidade e se previne durante o ano, não passa perrengue. É isso aí, Daniel? É isso mesmo. Tô certo? Tá certíssimo. Então pode falar. Vai cuidar como? Tomando Ora Pronobis, que vai turbinar a sua imunidade de forma natural. Boa. Isso que é legal, né? Você vê, o Ora Pronobis da Lírios, ele é concentrado em lisina. O que que é lisina? É o aminoácido que turbina a imunidade e também é anti-inflamatório. O que mais que tem aí no Ora Pronobis? Você sabe falar, hein, Xará? Fala aí. O Pronobis, ele tem mais vitamina C do que uma laranja. Tá vendo? O que mais? Tem mais proteína. Tem mais proteína que uma carne, né? É conhecido como a carne verde. Exatamente. Carne verde. É. Ele tem 3 vezes mais proteína que um bife. Uhum. Interessante que o Ora Pronobis também tem ferro, fonte de ferro. Outro dia, Emílio, você me perguntou da grávida. Grávida pode usar? É super indicado. Sim, é indicado para grávida. Exatamente, porque é fonte de ferro, é fonte de proteína, fonte de vitamina C, cálcio. Então, ele é um suplemento natural, não é medicamento, é um suplemento natural que vai turbinar a sua imunidade para parar com esse negócio de toda hora você ficar doente. Uma hora tá gripado, resfriado, outra hora a garganta infeccionada. Aí tem que tomar antibiótico 5-6 dias. É. Não pode tomar só 2 dias, né? É isso aí. Ah, que é isso? Até quando você vai ficar dependendo de medicamento toda hora, porque toda hora você está doente? E aí vai ser... Algo que vai prevenir. Vai prevenir, exatamente. Quantas cápsulas por dia? 2 cápsulas por dia. Uma de manhã e outra à noite. Uma de manhã, outra à noite. Levantou de manhã, em jejum, já pode tomar com um pouquinho de água, uma cápsula e à noite antes de dormir. Vamos falar tem do magnésio também. Ah, então, mas você sabe o que ele é um santo remédio para dor. Dor na articulação, não é? Exatamente. Essa lisina, ele tira essas inflamações das articulações, dos músculos. É um aminoácido que fortalece a imunidade e tira a inflamação. E nós adicionamos a Lírio suplemento, adicionou um mineral aí no Ora Pronobis, que é o magnésio. Emílio, a combinação da lisina, que é esse aminoácido presente aí no Ora Pronobis, com o magnésio, ele estimula o corpo a produzir elastina. Não entendi. O que é essa tal de elastina? O que dá a parte elástica do músculo.
das veias, das artérias. Articulação, né? Pra articulação, pra tirar essas dores nas articulações. Tem gente que logo cedo acorda e já tá com dor no joelho, dor nas costas. Agora, o segredo é você comprar esse aqui, ó, da Lírios. Por quê? Porque é a composição, é o que tá fazendo parte do pacote. Você vê muito Ora Pronobis aí, que é um clássico. Ora Pronobis já há muitos anos, é uma planta, né, é uma planta que... medicinal, né? Que todo mundo, que todo mundo conhece pela, pela sua qualidade, pelo que ela traz de benefício para todo mundo. Mas o segredo está na composição, está no, no magnésio, que eles colocam junto. Exatamente. Então já vai ligando, né, Emílio? Pode ligar já. Que é o 0800-787-9999. É muito fácil. Pode ligar do celular, não paga nada. Ligação 0800-787-9999. É isso ligação aí. Ligação gratuita. Muito que bom. Pode falar. Agora, você falou um outro dia um negócio que eu achei interessante, que ele ajuda a desinchar. Porque ele ajuda a funcionar o intestino preguiçoso. Tem gente, Emílio, que fica até 2 dias sem ir ao banheiro. Sério? Isso é um perigo para a saúde. Nós precisamos ir ao banheiro. Mexe com o humor o intestino, mexe, né? Por isso que fala enfesado, quando você não vai no banheiro. Eu falo que é o segundo cérebro, inclusive. É o segundo cérebro. O intestino está ligado com o nosso cérebro intimamente na produção de endorfina, serotonina, que é o hormônio do bem-estar, ajuda... Agora, quando você usa o Ora Pronobis, pelo fato de ele ser rico em fibras, ele ajuda a tirar esse excesso aí de, né, quando o intestino tá preguiçoso, vai funcionar bem o intestino. E sabe o que mais? Ajuda a desinchar. Muito bom. Quem sofre com um problema de inchaço. É bom demais o Ora Pronobis por essa concentração de fibras. O diabético pode usar? Claro. É ótimo para quem tem problemas de diabetes, ajuda também, previne, voltando aqui a falar da elastina, previne o infarto, coração. Porque ele ajuda o coração a trabalhar com mais elasticidade. Então não vai romper veias, artérias, que é o caso do infarto, né, Emílio? Cara, é muito completo, né? É muito bom. É o seguinte, a ligação é grátis, tem uma promoção especial e você vai falar direto com o laboratório. Por isso tem um preço especial. 0800-787-9999. A gente vê muito, muito anúncio aí. Sim. Do Ora Pronobis, porque agora pegou aqui. Eles estão no Alírio, está anunciando. Agora aparece um monte de Ora Pronobis. Já vi um monte de anúncio. É, né? Mas esse aqui é o melhor. É o mais eficaz, é o que vai fazer funcionar. É esse aqui, ó, da Lírios. É isso. É isso mesmo. Ele faz essa diferença, realmente. Você usa e já vê diferença na hora. Então faz uma promoção especial. Agora, pra quem ligar agora, presta atenção. 0800-787-9999. 60% de desconto, Emílio, pra quem ligar agora. E eu vou mandar esse presente maravilhoso que tá na sua mão. Isso é sucesso. Pra quem ligar isso aqui agora. É sucesso, massageador. Esse é o melhor, esse aqui é o melhor massageador. É bom para soltar a musculatura. Esse aqui é o melhor massageador. E você vê que ele dá um presente legal para você. Ó. Esse é um presente incrível. Relaxa a musculatura. Você vai massagear os braços, como o Emílio está fazendo aí, as pernas, as costas. Melhor articulação e depois você ainda faz uma massagem. Olha aí, você vai tomar o Ora Pronobis para melhorar as dores e vai fazer essa massagem maravilhosa para soltar a musculatura. Esse massageador profissional que está na mão do Emílio... é presente para quem ligar agora. E o que mais? Ainda frete grátis, facilidade no pagamento. Se você tá, esse mês eu tô com o limite do cartão tá estourado. Para com isso. Nós vamos resolver fácil tem essa negócio. Questão. Liga só lá, tem que ligar. Tem negócio. Você liga e você fala direto com o laboratório. Tem um pessoal esperando você. 0800-787-9999, ligação grátis. É obrigado, aí. Daniel. Eu que agradeço, um grande abraço. Valeu. A Jô tá usando. A Jô falou trabalho aqui com a gente. Usando. Tá gostando. Tá gostando. Eu vou começar a tomar. Eu tô bem curioso, assim. Você só fala também. Não, você também. Você que tá isso? Tomando? Você não toma. Eu tomo você remédio precisa tomar, pra caramba. Mas você deveria começar, porque faz bem. Articulação, tem dores. Isso não é, isso é suplemento. É, suplemento, super suplemento. Ó. Pega aqui, ó, no bíceps. Sente o bíceps do vovô. Sente o bíceps do vovô. Pegou no pãozinho do vovô? Pega aqui no pãozinho do vovô. Pegou na bengalinha do vovô. Senta no colinho. Vamos brincar de... de pistolinha? De Yellowstone. Vamos brincar de Yellowstone. Ele vai dar um tiro secado. Estamos brincando de Yellowstone. Brinca de caça. Manda entrar um animal... Pelo do Andrade. Ai, meu Deus do céu, viu? Fazer o break, Reginaldinho? Então faça o break. Break de Reginaldo. Yeah!
sei. Deixa eu ver aqui, vai falando. Muito bem, meus amores. O que você quer, Zuzi? Eu vou passar a pauta pro Sami, porque tem a alta do cacau. Eu tava acompanhando. Sim, tem. Não tem? Qual sabe que chocolate vai ficar mais caro? Tá... Pra usar o FGTS. Pra... Não, não. Pra... Chocolate, o cacau está mais caro. É o preço internacional. Nas lojas americanas... Você pode usar o FGTS. Você pode usar o FGTS pra comprar o ovo de páscoa. Isso. Antigamente era pra casa. Mostre a foto aí, ó. Tem a foto. Tem a foto. É oficial. É oficial. Exato. Não é brincadeira. Você usa o seu fundo de garantia. Antigamente era só pra casa que você usava o FGTS. Tem uma ideia, na bolsa de Nova York... que nós frequentamos, Emílio. Sim. O cacau, ela, a tonelada do cacau tá o triplo do que no ano anterior e 42% acima do recorde que foi de 77. Então tá muito caro. Obviamente isso é repassado pro consumidor e na Páscoa ainda você tem aquela demanda. Sim. Então as lojas fazem tudo para lucrar também nesse ambiente. É isso aí. Pode soltar a vinheta? É isso que é. Então por... solte a vinheta, porque começa agora diretamente do Instituto Samidani. Ah, muito bem, Emílio. Você sabe que teve uma fusão interessante nisso, que a Copenhagen foi comprada, né? Ela foi adquirida pela Nestlé. Ó. E aí, tem alguns pontos interessantes nisso, que é o seguinte. Primeiro, mas não fica bom, né? Nescau de olho de gato. Não fica bom, né? Quando... Não, porque... É difícil. Quando compra, Quando vê cerveja. Não foi só Copenhague, foi quando o grupo compra. Que tem a Brasil Cacau também. Brasil Cacau também. Então, mas é a Nestlé, Cacau. Não é a Nestlé? Por exemplo, tinha um chocolate. Não era da tinha um chocolate sueco chamado Marabu. Marabu. Era espetacular. Marabu? Quando o Marabu era Marabu. Era o Marabu próprio. Marabu aí a Nestlé compra, aí fica diferente. Zoado, né? Descaracteriza o produto original. É, não sei o que, então, que é. Que nem o Guaraná Jesus. Guaraná Jesus é outro clássico. Era da... O Guaraná Jesus era espetacular. Vocês conhecem o Guaraná Jesus? Sim, era feito com água da chuva. Maranhão, né? Muito espetacular. Bom. Os caras faziam com água da chuva. A mesma coisa. É. Mas aí o que acontece? Por que isso, Samidana? Não, porque você tem sinergias positivas. Então, por exemplo, a Brasil Cacau, que é uma empresa do grupo da Cacau Copenhague, Show é bom. É concorrente. Bom. É muito bom. No caso, é concorrente. O Cacau Show dessas lojas, tem uma aqui na tem Pamplona. Tem a Cacau Show e tem a Brasil Cacau, são concorrentes. Não, Cacau Show. Tá. Cacau Show. Sim. Qual é que tem a lojinha aqui? Veio aqui. Pô, o Cacau Show. Não, Copenhague é na Santa. É a Cacau Show. Tem a Cacau Show aqui. É bom, é muito gostoso. É muito gostoso. O Alê da Cacau Show. É bom. Mas o que que... Mas a Brasil Cacau é da Copenhague. Deixa o Sami falar. É que você não tá entendendo. Eu tô falando com o Sami. Nossa, como ele é grossinho. Ai, Gueré, fica quieto. Então, eles já começaram a lançar versões trufadas. Guardou pro coração, Gueré. Eles começaram a lançar versões trufadas do Prestígio e do Lolo, por exemplo. Oh, desculpa. Desculpa, professor. Imagina. Eles... A aula tá tumultuada. É, chocolate, ele fica louco. Quer saber mais de chocolate do que eu? Ah, tá bom, viu? Eu não falo baleias. De onda geriátrica. Então, Isso é um fundo, né? É o fundo. Na verdade, a Nestlé, Brasil Cacau. A Nestlé comprou, era gerido, se eu não me engano, pela Advent, que era um fundo, e agora com eles. Então, eles têm algumas estratégias. Primeiro, a Nestlé nunca conseguiu pegar o segmento premium, que é o segmento da Copenhagen, que é onde está a maior margem. O chocolate da Copenhagen é sensacional. Sim. Delícia. Eles também conseguem, no caso da Brasil Cacau, ter muita loja. A Copenhagen também tem muita loja. Estão falando em abrir quase 2.000 lojas. Caramba. Nos próximos nos próximos 3 anos. Então eles estão falando nisso. Outra coisa é que... Por que que a Copenhagen também vendeu? Porque chega uma hora que você precisa injetar muito dinheiro. Então, provavelmente, eles fizeram isso para dar uma acelerada. Então, vamos torcer, né? Sempre a gente torce para as empresas se darem bem. Eu sou um consumidor também assíduo de chocolate, da Copenhagen, da Cacau Show, da Brasil Cacau, de todos. Vamos lá. Outra coisa. De todas, não. Não, de todas, não. Não seja... Mas, todas, não. Calma lá. De todas que eu falei. Ele gosta da Dizioli. E a notícia do mercado financeiro hoje, que é dia de super quarta, onde devemos ver a Selic baixar de 11,25 para 10,75. A reunião começou ontem, mas o resultado sai hoje, geralmente no final do dia. Deve acontecer essa queda de 0,5 ponto percentual.
Super quarta, porque tem decisão por aqui e decisão no Grande Irmão do Norte. Nos Estados Unidos, o Federal Reserve, ele vai também decidir a taxa, sai um pouco antes e lá deve ser mantida a faixa entre 5,25 a 5,5, a mesma faixa. Até o fim do ano. Eles estão falando que deve começar a sair no terceiro tri. Pode escrever. A ver, porque o mercado americano está indo bem, estão com medo de inflação. Com o Paulo, eu gosto muito do GG. Mandou um áudio pra ele. GG falou até o fim do ano, fica tranquilo. Fica tranquilo. Não vamos mexer em nada aqui. Já deu o código. Já deu a dica. Pode coçar minhas costas, Zuzu? Lógico. Teve também. Do outro lado. Com a unha. Dá uma massagem. Não, só coçar, só aqui. Obrigado. Tá bom. Outra coisa. Obrigado, Zuzu. Obrigado. O que mais? Outra coisa foi o VIX. O VIX é conhecido como índice do medo. O que acontece? VIX é um índice de volatilidade do mercado. A B3 lançou ontem, em parceria com a Standard & Poor's, que é a S&P, vai ter o índice. Para que serve? Para você saber como está o termômetro do medo dos investidores. Nesse primeiro momento vai ter só o índice, mas é possível... Que é o deu 1%? Aqui um deu 1% lá? Deu 1%? Não, então fala, vai. Não, pode falar. Não sei se é isso. E aí, depois de um tempo, eles podem lançar produtos em cima disso. A turma tá com medo ou não? Não, por enquanto é só um monitoramento, ainda não começou, está sendo lançado. Então, mas isso vai ser o quê? É um... Medo do consumidor? Ele pega a volatilidade, não é das ações, dos contratos de opções, implícita. É a volatilidade implícita das ações contidas no contrato de opção. Então você vê como que o investidor está enxergando a incerteza. Entendi. Por isso que tá, se traduz com o índice do medo. Outra coisa também que temos é a inteligência artificial no Liverpool. O Liverpool é um time que usou... falam que é o Moneyball do futebol, foi lá no Liverpool. O Klopp, que é o técnico, ganhou já a Champions League e falou que usou isso. Aí o que eles fizeram, Emílio? Pegaram 7 mil cobranças de escanteio, 7 mil, filmaram para ver posicionamento, para tentar descobrir qual que é a melhor estratégia para os jogadores fazerem tanto no escanteio do ataque como da defesa. Mas isso não existe. Então, mas olha não, só. Não venha querer. Deixa eu contar a história. Ele vai agora acabar com os técnicos. Vai querer agora. Deixa eu contar a história. Ele já caiu. Não, depois. Deixa eu contar a história. Depois vocês me xingam. O que acontece? Pegaram e mostraram algumas estratégias de humanos e algumas estratégias pela IA para treinadores profissionais. 90% dos treinadores escolheram a estratégia da inteligência artificial como mais eficiente. Porque eles não conseguem nem, não, eles não sabiam nem distinguir qual era qual, era um teste cego. Falaram, o que você faria? Preferem isso. Então já está começando a fazer com cobrança de falta. Não, vem aí. Vocês estão brincando com coisa séria. Sammy, não é, sabe por quê, Sammy? Pelo seguinte, o futebol. Muito difícil. É difícil você fazer qualquer cálculo porque ele tem a jogada coletiva e individual. Uma jogada individual faz 1-0, acaba o jogo. Mas você tem Não vem com essa. Não vem com esse negócio. Está mandando embora os funcionários. Já mandou na Jovem Pan. Mandou no SBT. Está mandando agora no Oeste. Está mandando o funcionário embora pra caramba com esse seu esquema de inteiro. Não queira mexer no futebol. Isso é genial. No esporte bretão. Não vai mexer no futebol. Você sabe quanto tempo um jogador de futebol fica com a bola? Vi porque eu vi a entrevista do Kaká. Achei interessante. Então, mas isso é relativo também. Até essa questão de ficar um minuto e pouco com a bola, isso é bem relativo. Vamos explicar o que é. O Kaká falou que o jogador de futebol fica 1:36 com a bola durante o jogo de 90 minutos. Caramba! 1:36. Mas então, depende da posição do jogador. Acabando de explicar, como o escanteio é muito mais fácil de prever o que pode acontecer do que numa jogada que começa pelo tiro de meta, então você tem possibilidades. Por exemplo, o próprio Liverpool, salvo engano, não foi o Guardiola que fez isso, batia curto o escanteio. Ele falou, olha, as chances de ser gol quando eu lanço direto na área é menor. Você errou tudo na Copa do Mundo. Não vem querer se gabar agora. Quando eu erro... Verdade, ele só mesmo. Vocês errou lembram tudo. Só me dana. Quando eu acerto... Errou tudo. Quando ele erra, aparece o só me dana. Vamos para as ruas? Vamos, porque vai ter o cassino do Boquinha. Então nós vamos para as ruas agora. Porque hoje é Dia Internacional da Felicidade. Exato. E aí está o nosso herói, Fuzil, o herói do Brasil. Aê! Feliz da vida. Treinador de futsal. Ah, e ó,
E eu vou dizer para você que é um dia importante hoje, Emílio, porque no último Dia Internacional da Felicidade foi quando você descobriu que eu não sorria e vocês aí, e você me deu o presente com o Dr. Bruno Puglisi. Lembra? Pensa que eu esqueço? Oh. Não esqueço não. Quando vai terminar, Fufu? Quando vai terminar? Na próxima vida. Ah, eu acho que mais uns 3 meses para a boca inteira, mais 2 semanas a parte de cima já tá bonitona. Boa. Ó. Oh. Minha gratidão a vocês. E hoje é o dia da felicidade, matando a saudade deste clássico, o Alok. Lembra do Alok aqui? Alok, saudade de você. Você é Cíbil, né, Alok? Sim, só. Alok, me diz uma coisa. Hoje é o dia da felicidade. O que te faz feliz de graça? Cara, muita coisa, né? Comer bem, ganhar um direninho. Você gosta, né? De graça. Ter família do lado. Muita coisa. A sua família tá aqui no Brasil já ou ainda não? Tem um parte aqui e um parte que tá na Síria ainda. Boa, obrigado pela sua participação e você seja sempre bem-vindo aqui, né? Vamos pegar essa gata aqui. E aí, senhora, tudo bem? Tá mandando mensagem pra quem, senhora? Tudo bem com a senhora? Tá feliz já? Tá feliz já, senhora? Eu sou uma pessoa feliz. Por quê? Falou vários sim, porque ó. O meu estado de espírito é ser feliz. Por quê? Porque eu gosto de ver as pessoas felizes, eu gosto de sorrir, eu gosto de brincar, eu gosto... Brincar do quê? De muitas coisas. Esconde, esconde. Ao olhar... Eu gosto primeiro de brincar na praia. Brincalhona. Eu gosto de ler livros, isso me deixa feliz. É mesmo? E o que deixa a senhora feliz de graça, então? De graça é ganhar dinheiro de graça, que é muito difícil. Não dá, tem que trabalhar. Tem que trabalhar. Vamos fazer uma brincadeira, vamos brincar de esconde-esconde? Vai ali, ó, conta até 10 aqui, ó, que eu vou me esconder depois da sua vida. Tá muito engraçadinho. Aqui, ó. Fica contando até... Conta até 10 que eu vou me esconder. É o trapalhão. Vamos... É o trapalhão. Vamos ali frequentar o restaurante. O que é aí, Fufu? Frequentar o restaurante aqui, ó, rapaziada, trabalhando. Bom trabalho aí, vó. Onde você tá aí? Onde você tá? Aqui, boa paralela, brigadeiro. Não, eu tô na... Isso, paralela Brigadeiro ali, que é aquela ruazinha ali, que eu esqueci o nome. Qual é o nome da rua aqui, Alok? Aqui é Manuel da Nóbrega. Manuel da Nóbrega aqui. Manuel qual que é da Manuel da Nóbrega? Ah, ali no... Aqui o pessoal trabalhando. Ah, é indo pra... Indo, é, mostra ali o... Indo pro Jardins, né? Indo pro Jardins. Isso, do lado isso. Do... Isso. Aí é Brigadeiro, pô. É, Brigadeiro. A Brigadeiro ali é aquela aqui. Que parece um Y. Não, então. Ele tá mostrando... A Brigadeira é um pouquinho mais pra lá, nós temos uma ruazinha aqui, mano. Eu pô, sei, Waze, eu sei. Velho. Pô, quer que eu mande minha localização? Não, eu sei onde quer é. Quer que eu mande a localização em tempo real? Tá então, folgado. Tá grosso fica agora. Fica me acreditando, mano, nesse calor. Aqui, ó. Aqui, ó, esse bar aqui é legal, mano. Porque eu só confio em dono de restaurante que o dono tá quase explodindo, mano. Ah, mas ele se esconde, mano, ó. Dono de restaurante que tá quase explodindo, eu... Tudo bom, rapaziada? Bom almoço, tudo bem? Tudo bem? Tá feliz, né? Claro, graças a Deus. Saúde, paz aí, só traz felicidade. Pessoal tá olhando aqui, a gente tá fazendo uma denúncia aqui da cozinha interditada, tá? O que te deixa feliz de graça? Ah, eu gosto muito do pânico, me deixa feliz, eu assisto sempre. Esse é a saúde da família, que é importante. Aí, obrigado, viu? Olha aí, ó, nosso ouvinte, uma salva de palmas pra ele. Boa, Baiacu. Vocês sempre comem aqui? Sempre. Aqui é uma delícia a comida, né? É muito bom. O que te deixa feliz de graça? Aumento, né? Responder. Não, pode sim, pode sim. Pode? Obrigado, bom almoço pra vocês. Ó, chegou a feijuca aí, Deus abençoe, viu? Bom almoço pra você aqui, o rapaz não quer falar, mas a feijoada tá bonita aqui, ó. Vai dando ré aí, câmera. Vai dando ré aí. Eu vou te ajudar, câmera, pra você não cair, vem cá. Tudo bom, senhor? Tá feliz hoje? Tô na paz. Hoje é o dia da felicidade, né? É a felicidade. O que te deixa feliz? Dinheiro. Boa. É isso, pronto. É isso aí, ó. Mão de vaca aqui. O Malefico vai estar ali. Rapaziada aqui, ó. Todo mundo feliz aqui comendo. Tudo bom aí, rapaziada? Não, só cumprimentei só. Fica tranquilo. Quanto bom, tá o comercial aí? O prato aí, comercial, né? Fufu? Quanto tá o prato comercial aí? Você sabe quanto... Você sabe quanto é que custa o comercial aqui ou não? Acho a feijoada você vai pagar quanto? Hã? Acho que o comercial uns 35 conto. Não, tá bom o preço. Subiu, a feijoada era 22. Era. Era 22. Era 22. Olhona. Não era 22? Era, depois foi pra 28. Não, mas agora... aí mas faz uns 4 meses. Faz uns 4 meses. Deixa eu perguntar aqui pro garçom. Fica aí, deixa eu perguntar aqui. Ô, meu amigão. Fica aí. Quanto custa como se ele fosse te aqui? Acompanhar. Ó, vou te mostrar o cardápio aqui pra você dar uma olhada. Cardápio, olha lá. Dá o cardápio aí, faz favor aí, meu patão. Olha quem lá, vai levar aqui você? No cardápio. Pô, era 22, né? Tá 35. Só tem bebida. Hã? Aí é 27,90. R$27,90. R$27,90. Aumentou 5 conto, 6 conto, tá bom.
volta. É, tá bom. Mas tá bom pra você, né? Isso é o seguinte também. 27 pra 30. Essa boquinha aí come menos. O boquinha de herdeiro. Deixa eu explicar. Deixa eu explicar. Teve muita chuva, teve muito estrago em plantação de arroz, de feijão. Então o preço vai subir. O preço tá bom. Ah, o preço. Olha essa loja aqui de calçada aí. Aí, vamos ajudar na escolha. Tudo bom, senhora? Boa tarde, viu? Boa opção, essa loja aqui é a melhor, viu? Olá, boa tarde, tudo bem? Tudo bem? Bom filhão? Tô lindo, viu? Aí, lugar chique, tudo bem, hein, Fofô? Aí você não é benquisto, hein? Bem com a senhora? Pergunta se... Não, aqui é bom. Se os animais sofreram pra esse couro. Eu sou benquisto aqui? Sim. Deixa eu te falar, quantos animais é couro de verdade, esses sapatos aí? De verdade. E aí mata o animal então pra vocês ganharem um dinheiro. Que é isso? Não, só tira um pedaço do couro pra fazer a bota. Faz o couro. Sapato, a bolsa. Hoje é o dia da felicidade. O que te deixa feliz de graça, amiga? Duas coisas. O meu filho e o dia do pagamento, né? Boa! Isso é hoje, muito bem. Não é dia do pagamento. Então, muito hoje bem, hoje Fufu. Hoje é dia de vale. Hoje é dia de vale. Parabéns, viu? Olha que bonito os desenhos dos filhos delas aqui, ó. Oh, gostoso isso aqui, esse ambiente aqui. É muito bonito aqui. Mas vamos porque os clientes aqui não gostavam de mim aqui, não. Só o dono, só. Bonito aí, ó. Loja bonita. Ó, o Pissai ali, ó. Aqui é uma loja bonita. O Pissai tava do outro lado ali. O Pissai também se escondeu. Só sobrou o cara do Yakisoba aqui. O Yakisoba é um clássico, hein? Olá. Quanto tá esse Yakisoba aí da rua? Olha lá, o Yakisoba. Não, esse aí é bom. Yakisoba de frango aqui, ó. Pequeno, R$14,99, R$22,99 o médio, o grande. E de carne, R$19,99, R$25,99, R$35,99. Tá caro, médio. Tá caro. Tá caro. R$25 tá caro. Yakisoba? Era 5. Tá caro. Tudo bom, Yakisoba? Quem é essa pessoa gritando? Sobe é um clássico. Ah, entendi. Essa pessoa é um clássico aqui que ele fica gritando aqui. Então vamos encerrar, vamos encerrar. Deixa eu perguntar, senhor. Uma... Olha lá. Confusão. O senhor é feliz? Eu sou feliz, Fuzil. E você? Muito. O que te faz feliz de graça? A bitoca no meu nariz. A vida, a paz. Tá vendo? E com essa mensagem do nosso senhor Miyagi, a gente encerra com essa mensagem bonita sobre o que é felicidade. Pra mim, pra você e pra todo mundo que tá assistindo a gente. Fuzil diretamente das ruas. Eu vou falar pra você o que é felicidade, Fuzil. Eu vou falar pra você. E a oportunidade que você tem é agora. É ficar rico do dia pra noite. Essa é a felicidade. Ficar rico do dia para a noite. E eu vou dar a oportunidade agora para você. Quero falar com você que quer ficar rico. Tá aqui a oportunidade que eu tenho para você. Opa! Loteria Powerball está acumulada. Pode entrar, tio Sam. Ó! Tá acumulada. A Powerball tá acumulada. Tá aparecendo de lado. 3 bilhões. 3 bilhões e meio de reais. Olá. 3 bilhões e meio de reais. Você tem que ir agora. Por favor, Samidana, coloque aqui nesse papel 3 bilhões e meio de reais. Quanto é isso em zero? Tá acumulada? Como é que faz pra participar? Tá acumulado 3 bilhões e meio. Tem que jogar agora loteriagringa.com.br, porque o sorteio é hoje à noite. Na madrugada de hoje pra amanhã vai ser sorteado 3 bilhões e meio de reais. E, meu amigo, você que é brasileiro pode jogar na loteria americana. Olha, que legal. É o mês que teve o maior número de participantes brasileiros na loteria americana. Gente... Se você acessar agora loteriagringa.com.br, você não precisa saber falar inglês, você não precisa ter dólar na conta, porque o site está em português. Opa. Tudo em português. Você joga em reais, pode pagar o jogo com cartão, com boleto, com Pix. E o mais importante, esse site segue rigorosamente a LGPD, que é a Lei Geral de Proteção de Dados. Opa. Pra você poder fazer a sua aposta com tranquilidade e segurança. Tá aqui, ó. Quantos é? Saldo disponível para saque amanhã. Isso aqui é 3,5 bilhões. É o que tá valendo nessa madrugada. Tem que ser agora. Tem que entrar agora. Loteriagringa.com.br. Se cadastrar agora, você ganha. Compra um jogo e ganha o outro. É chance dobrada de você ser o próximo bilionário. Eu tô torcendo pro americano falar assim, ó. E é fácil participar. Um brasileiro ganhou o nosso prêmio. Super fácil. É fácil. Super então, fácil. Entra lá, ó. Entra lá, você vai entrar. www.loteriagringa.com.br. Quem tá na tela do YouTube tem o QR Code. Você já vai direto no QR Code ou acessa o site. Tá valendo nessa madrugada o Powerball 3 bilhões.
e meio. 3 bi e meio. Os caras estão aí na loteria aí pra ganhar 100 milhões? É 100 milhões? Se colocar na poupança, esse dinheiro dá mais de 600 mil reais por dia. Caçaraga. Então entra lá, ó. É tudo em português. Não tem dificuldade. Você vai entrar, vai apostar em português e vai concorrer à loteria gringa nesta madrugada. Muito obrigado, tio Sam. Muito obrigado. É isso aí. Tio Sam. Obrigado. Vamos seguir? Vamos? Então vamos? Podemos chamá-lo? Então vamos chamá-lo. Porque, puta, 3 bi e meio é uma bala, hein? Nossa Senhora. E minha maneira, as pessoas falaram que a alegria... Só queria o meio. A alegria tá no dinheiro. Puta, letra feia que você tem, Sam. Eu tenho muito. Uma letra de médico. Depois isso aqui, ó. Já fez uma bundinha. É, bunda branca. 3 bi e meio. 600 milhões por dia. Meu Deus. Imagina. Eu ia ver trabalhar todo dia mesmo assim. 600 mil por dia. 600 mil é mesmo assim. Não, por dia. Por dia. Não tem como gastar. Um apartamento por dia. Ah, tem. Não tem como gastar. Cada dia eu ia vir com um patinete diferente. Muito bem. Dito isso, entra lá para participar. Depois não chore. Seria gringa. Que você é pobre. Vamos chamá-lo? Tem vinheta? Tem vinheta? Então roda a vinheta, por favor. Programa de hoje, o cara que está elevando a masculinidade dos meninos. Sabe qual a diferença entre homens e mulheres? O homem quer ganhar dinheiro para ter uma mulher, e a mulher quer ter dinheiro para se livrar do homem. O especialista em comportamento humano, atração sexual e host do Headcast. Como que os gringos, eles enxergam a mulher brasileira? Né? O Red Pill Junior Master. Bonitinho. Muito bem. E fala, aí, Junior. Gente, tudo bem? Muito obrigado por você ter vindo. É o seguinte, é um assunto que as pessoas não estão muito preparadas para discutirem. Estamos aqui justamente para isso, para despertar todo mundo. O mundo inteiro já está discutindo isso, que é o valor sexual de mercado. Muita gente liga isso para sexo, para putaria, para coisa assim. E não tem nada a ver. É a relação que o homem tem com a mulher e a mulher tem com o homem. De uma maneira, sem ficar em Hollywood, Disney, sem muita... É o que acontece na vida. É, né? O que acontece, exatamente. Isso. E sobre a importância desse assunto, desde governos, governo americano, chinês, até pessoas, o próprio Elon Musk fala. Por que que a gente tem hoje um país, por exemplo, como a Rússia, que tem uma taxa de fecundidade menor que a dos Estados Unidos? Por que que as pessoas estão tendo menos filhos? Por que que os casamentos não duram? Por que que a testosterona está caindo em média 1%, né? Desde 1950. Então, assim, tem uma série de coisas que revela esse caos nos relacionamentos. Por que que uma das pesquisas mais feitas pelas mulheres brasileiras, me arrependi primeiro de ser mãe, depois me arrependi de ter casado. Isso aí são dados, né? Entendi. E as pessoas ainda não sabem disso. Porque a maternidade não é fácil. Não é fácil, exatamente. É algo muito... Gerar um filho é uma responsabilidade muito grande. Por isso que você tem que estar muito ciente de quem está do seu lado. E escolher um parceiro nunca foi tão difícil na história da humanidade. Por quê? Bom, primeiramente porque existia um pacto entre homens e mulheres, que era um modelo de relacionamento que funcionava. Tinha seus problemas, tinha suas dificuldades, não era perfeito, muito longe do que a gente pode imaginar que seria aquilo que passa em Hollywood, do que é o relacionamento homem-mulher. Mas tinha também qualidades. Era uma coisa que funcionava. Né? Então assim, quem já teve, por exemplo, a experiência de crescer num período anterior, tendo pai e mãe em casa, tinha uma certa educação, tinha uma preparação melhor para a vida. Então, hoje em dia, as coisas estão muito desestabilizadas. E querendo ou não, essas mudanças trouxeram coisas boas, mas também trouxeram essas mudanças consequências ruins. Entendi. E a gente está vendo as consequências virem agora. Entendi. Sempre que há uma mudança, tem uma consequência. Então, exato. Quer dizer, a gente está tendo uma consequência dessa mudança do progressismo que acabou acontecendo. A mulher se libertou por causa da pílula, começou a trabalhar, passou a ter uma vida diferente do que existia no passado, e a consequência é essa. Como a pessoa tem que se portar para poder casar? Por exemplo, Delari vai se casar. Sim. Suzu já está no quinto casamento. Segundo. Samidana está no terceiro casamento. Tricampeão. Gordão já está também mais para lá do que para cá. A nossa audiência. Como é que o cara tem que pensar? Que é uma associação que você vai fazer, né? Exatamente. É um time, né? Isso, exatamente. Aquilo que a gente falou no outro episódio é cooperação sexual. Então a cooperação sexual o homem busca
acima de tudo, uma parceira. Ele busca uma mulher, sim, atraente fisicamente, ele valoriza muito a beleza da mulher. Então, assim, uma mulher com quem ele tem uma química muito boa, sexualmente falando, garante certas questões. Além da confiança, ou seja, uma conexão emocional, e também existe o que a gente chama de propósito. O casal deve ter alguma coisa que eles possam sonhar juntos. Cada um pode ter sua carreira, cada um pode ter, sabe, os seus afazeres, seus hobbies, mas alguma coisa eles precisam ter em comum para que eles possam Entendi. Seguir nesse caminho. O Jordan Peterson tem uma métrica para saber se o seu relacionamento está indo bem ou está indo mal. Que é a regra de 90 minutos. Essa regra é muito importante. Opa! 90 minutos de prática sexual por semana. Pode ser dividido, tá, gente? Não é... Não, ninguém já é vai aí três já vezes foi. Na semana. No nosso caso, são 90 relações. No caso, meu caso... 90 por ano. No meu caso, é assim. É a cada 4 anos. É maior. Quando tem Copa do Mundo, tem uma... Tem um jogo. Tem uma final de Copa. Não, mas eu chamo a Caramuru. E comemora. Eu chamo a Caramuru quando fogos. Vai ter. Solta um fogo, sal. Há uma comemoração. Perfeito. Há uma comemoração. Perfeito. Tem que celebrar. Perfeito. Tem que celebrar. Você sabe que na Califórnia tem um negócio que eu tava vendo agora, que é o seguinte. Você descobre que se você gosta do marido ou da esposa, quando você chega e o carro tá na garagem, você vê o carro na garagem e você fica contente. Se você comemora. Se o carro... Porque lá todo mundo tem um carro, né? Na Califórnia. Então, se você chega na tua casa, o carro da tua esposa, do teu marido, tá na garagem, você fala, nossa, que legal que tá aqui, é que o casamento tá bom. Se tiver um carro diferente, ferrou, né? Tiver um carro diferente, ferrou. Fez mal. Então, tem essa questão dos 90 minutos de prática sexual. 90 minutos também que você tem que ter de conexão emocional, ou seja, vocês vão conversar, um desabafa, o outro pede ajuda, assistem coisas juntos onde vocês têm um entretenimento ali bacana. E 90 minutos desses planos que o casal precisa fazer para que eles possam seguir. Tipo assim, seja o plano de comprar uma casa, seja o plano de educar bem o filho, seja o plano de cuidar da saúde, de fazer um hobby junto, por exemplo, musculação. Tem que ter algo que o casal ele se conecte para que você possa justamente ter certeza e também manter essa atração com o parceiro. Tá. Tá vendo, Alba? Não, mas eu ia perguntar para ele como é que a gente calcula o nosso valor do mercado. Vamos falar de um homem, certo? Vamos lá. O homem, ele precisa, ao longo do tempo, construir valor. Por isso que o relacionamento pro homem não precisa ser um objetivo, mas uma consequência. Vamos pensar o seguinte, ele precisa angariar valor. O valor do homem, que desenvolve ao longo do tempo, é justamente o quê? O status que ele obtém, quanto de recurso financeiro ele consegue, ele tem uma habilidade que ele consegue rentabilizar, ele consegue se tornar uma pessoa relevante, competente e etc. E o quanto ele consegue manter isso a ponto da mulher admirar ele também por exemplo, ele se cuida, ele é um cara que ele se prioriza. Uma coisa que as mulheres valorizam nos homens é o amor próprio, o fato dele ter uma vida própria. Então, se você é esse cara disciplinado, focado, ao longo do tempo isso vai te trazendo benefícios e as pessoas vão reconhecendo que você está se desenvolvendo. E aí é nesse momento, principalmente. Um pau mandado não vale nada. O bonzinho. O bonzinho. Tá vendo, o pau mandado. O pau mandado. Não, bonzinho é uma coisa, pau mandado é outra. É. Zuzu. Vou falar um exemplo para vocês aqui. Todo mundo aqui deve trabalhar pra caramba há muitos anos. Aqui? Certo? Aqui? Então vamos lá. Não tá assistindo por aí. Peraí, deixa eu ver. Tem um momento que eu tenho certeza que aconteceu com vocês, que foi o seguinte: você tá trabalhando demais. Sim. Alguém aqui não escutou essa frase? Não é verdade? Todo mundo já ouviu essa frase assim, você está trabalhando demais. Nesse momento, a mulher ela está testando o quanto você confia em você mesmo. Então, se você fala assim para a mulher, assim, você acha que eu estou trabalhando demais? Então, você quer que eu faça o quê? Você quer que eu abandone a carreira? Você quer que eu não seja promovido? Você quer que eu deixe de ganhar dinheiro? Ela não está falando para você fazer isso. O que ela está querendo saber é justamente se você é capaz de seguir tão confiante no seu objetivo, inclusive a contragosto dela. Porque se você tiver essa certeza, ela tem a certeza que você também não vai falhar. Então é uma forma dela, inclusive, saber que você vai seguir, vai ter sucesso, mesmo que, querendo ou não, mulher gosta de atenção, mulher gosta de se sentir valorizada. É. E embora você esteja perdendo um pouquinho de tempo com ela agora, você vai ganhar muito mais no futuro, entendeu? Mas, Júnior, e você, a mulher, você tem que dar atenção pra mulher. Então dê atenção pra sua mulher. Cuide. Cuide da tua mulher. Tem que regar a plantinha todo dia. Não é regar a plantinha, não. É dar atenção. E não seja um banana. Você sabe que o Pondé fala um negócio, verdade, que ele fala o seguinte, que esse negócio do homem desconstruído, do homem mais frágil, é até a página 2. Isso. Experimenta chegar na tua casa pra tua mulher, chorar copiosamente. Isso. Estou muito mal. Eu estou muito mal. Eu não aguento essa vida. Eu estou mal na Jovem Pan, eu não aguento, mas eu vou largar a Jovem Pan. Experimenta, julgando. Experimenta fazer isso pra tua mulher. Ser abandonada. Experimenta. Por que é exatamente isso. Porque se esse cara se tornar sensível demais,
ele vai se tornar, praticamente aquilo que a mulher já faz, assim, que é, por exemplo, a mulher tem um lado emocional já mais aflorado que o homem. O homem é mais prático, mais objetivo. Nós fomos selecionados e desenvolvemos comportamentos em ambiente de caça, ambiente de sobrevivência, né? E aí, se a mulher, ela olha para um homem e esse cara tá mais emocional do que ela, ou tá mais inseguro, ou ela começa a perceber, por exemplo, que você, na verdade, está escondendo algo. De repente, você está se achando pressionado demais, mas também, de repente, você não está suportando essa pressão porque você, de repente, não confia no seu talento ou você não está se dedicando tanto. Então, é interessante, sim, que as mulheres sejam capazes de ouvir o homem, de um homem poder desabafar, do homem poder falar para a mulher, ó, tá acontecendo alguma coisa, tá, sei lá, estão cortando cabeças na empresa, a situação não tá fácil. Mas é necessário também que esse homem, ao comunicar essa pressão para a mulher, saiba que ele tem que ter uma capacidade de reação. Se ele ficar nessa posição vitimista, reativa, insegura, a mulher, ela começa a enxergar fraqueza nisso. E a fraqueza do homem, muitas vezes, é a chave para a mulher perder a admiração. Quando a mulher perde a admiração, acabou tudo. Júnior, tem um... Esse é que é o problema, né, Júnior? E o valor da... Fazer o break? O break. Pô, agora que o papo tá bom, ele vem fazer o break. Ele não quer que chegue no outro. Deixa eu passar. O Instagram dele é Submundo Intelectual. Ele é o Júnior, tá aqui conversando com a gente. Esse assunto... pouco discutido, claro, no Brasil, porque a sociedade não tem a maturidade suficiente para discutir isso. Mas nós, nesse programa, não temos medo. Vamos enfrentar. Sim, nós vamos enfrentar... Brasil. Nós enfrentaremos... Brasil! Mostra a tua cara! É Brasil! Brasil! Nós estamos agora trabalhando com... Olha lá. Proteção. Então nós vamos fazer o break. O Instagram dele, @ Submundo Intelectual. Ele é o Júnior, um cara muito bacana, batendo papo com a gente aqui sobre o valor sexual de mercado, conhecido como VSM. Vai lá, Reginaldo. Agora eu posso fazer uma pergunta ao contrário? Vai lá, não vai lá, Sam. Vai lá. Não, que Sammy? Eu tava comentando no início do programa que a economia estuda por que casais se formam e por que casais separam. O que a economia fala? Fala assim, olha, todo mundo tem variáveis que são importantes. Então, para alguns é beleza, simpatia, para outros pode ser bom humor, elegância, valores iguais. Aí você tem lá essa métrica na sua cabeça, até que você acha um parceiro ou parceira que você fala, não, essa é a ideal. Okay. Aí vem a segunda pergunta. Uhum. Por que as pessoas separam? E aí, duas coisas acontecem. Pode ser que as suas variáveis mudam, então você dava muita importância para beleza e no tempo você não dá mais. E a pessoa tinha uma nota muito alta, mas pode ser também que a sua avaliação muda. O que é mais difícil, ou seja, você julgava a pessoa inteligente, depois você não julga mais. Por exemplo, quando eu entrei aqui na Jovem Pan, o pessoal me tratava. Eu achava você mais que queria mesmo. Que não sei o que lá. Agora, bicho, então muda. Mas você fala entre nós? Não. Entre qualquer tudo, pessoa. Sim. Você muda, às vezes, a percepção que você tem sobre a novidade, né? O que é um problema. Porque no seu conceito, às vezes você acha a variável, fala, tô apostando certo, porque essa variável combina comigo. Só que depois de 2 anos, 3 anos, você fala, eu achei que ela era assim, mas não era. Tá. Ou ela achava que o cara... E aí, como é que resolve? Bom, as Júnior advogados... As variáveis para o número de relacionamentos que terminam, divórcio, separação, etc., são infinitas. Mas, via de regra, basicamente, o problema do casamento é que a mulher quer um homem e ela quer mudar esse homem, muitas vezes, para melhor. Ela acha que ela consegue mudar esse homem para melhor, só que o homem não muda. Ou, no caso do homem, ele quer que a mulher não mude e ela muda. Então ela muda as preferências dela, muda as escolhas dela, muda, de repente, a rotina, muda o ciclo corte social. De cabelo. E aí, o homem quer que muitas vezes a mulher fique do jeito que... Porque quando ele casou com essa mulher, ele já gostava dela, assim. O padrão. Então não perde o encanto. Não, eu entendi o que você falou. Por exemplo, não, você não quer que a tua mulher mude. Você casou com aquela mulher, você quer aquela mulher. Você idealizou daquela forma. A mulher pode reparar. Ela fala, não, deixa comigo que eu vou mudar esse cara. Vou transformar. Exato. Esse cara é um canalha, mas na minha, ele vai comer na comigo minha mão. Comigo vai ser diferente. Comigo ela ser pensa isso. E aí você fica tendo DR falando que você vai mudar e você não toma. Viu uma carinha dele ali. Mas me fala uma coisa, mas isso aí é geral? Não, calma. Não aí, é geral. Não, né? É geral. Eu tô pontuando algumas coisas. Pode ser, isso tem a ver com o que ele falou. Por que que as pessoas muitas vezes estão no relacionamento que elas quiseram entrar e ficou infeliz, não deu certo e tal. Esse é um ponto. Outros pontos é o seguinte: quando você é um cara solteiro ou você é uma mulher solteira, você tem sua vida própria, você treina, você estuda, você é um cara interessante. Até porque por isso que você atrai outra pessoa. Você atrai uma outra pessoa porque você é uma pessoa interessante.
certo? E tem elementos que deixam o homem mais interessante, tem elementos que deixam a mulher mais interessante. Quando muitas pessoas entram num relacionamento, elas esquecem da vida que elas tinham. Esquece. O cara não quer mais saber de treinar, aí a mulher fala, não, vamos assistir um Netflix, o cara, vamos. O cara não treina mais. Só que quando conheceu, não perdi um cardio. Uhum. O cara era um cara que ele tinha vontade de viajar, puta, era um cara barriga. Explorador, não é verdade? Uhum. É um cara explorador, um cara visionário, um cara mais ambicioso. O relacionamento, o cara meio que também se acomoda, porque querendo ou não, ele não precisa mais competir pela atenção feminina, não precisa mais caçar. Interessante. Sim. Tá? Via de regra, tô jogando isso pra, em termos mais práticos. Sim, pra claro. A audiência entender. Claro. Então, também, se o homem se acomodar, aí a mulher, ela vai, pô, mas o cara que eu comecei a namorar era um. Se eu queria mudar ele, era pra melhor, não pra... Ele virou isso? É. Mas isso é bem claro em filmes, em literatura. Há 200 anos, essa história se repete na humanidade. Mas você não acha, você não atentou uma coisa, concordo com a maioria do que você falou aqui. A convivência não satura qualquer tipo de relação? Em questão de casamento e relacionamento, a rotina é uma chacina cotidiana, isso é verdade. Né? Você cara, vê que aquela pessoa... O Tom Brady. Tem... Pô, você tá o dia inteiro com a pessoa. Sim. Você vai Brady, se decepcionar. O Tom Brady é o maior ela. Exemplo, porque ele tinha Gisele Bündchen. Sim. E pegou a babá, feinha a babá. Não, quer ver tudo claro. Além disso, a intimidade do casal. Com toda certeza. Você não, quando você tem intimidade, a pessoa perde o respeito. Com toda certeza. E eu acho que tem um ponto a mais, além disso que você falou, que eu concordo também, que rotina. Casamento traz previsibilidade também. E a rotina, muitas vezes, ela não precisa ser ruim. Pode ser uma rotina boa, mas ela tira um pouco do brilho. É. Por isso que cabe, principalmente para quem está na liderança, que não são os filhos, são os pais, a organizarem a vida para que eles tenham, novamente falando, aquela métrica. Você não pode esquecer de ter uma vida sexual ativa, porque o sexo é um termômetro do relacionamento. Você não pode esquecer de o que vocês vão fazer juntos enquanto casal. E pra onde... E o que vocês fazem com vocês dois justamente pra passar esse tempo da rotina, entendeu? Se você deixar o trabalho maçante, o peso de você ter que pegar ônibus, se deslocar, o cansaço, isso daí se tornar uma coisa que se torne um peso pro relacionamento, a relação como um todo, não importa se a pessoa é rica, pobre, ou seja, você desandar. Tem que ser um puta ator bom, né? Tem que ser um puta de um ator. Olá, querida, tudo bem? Como é que está? Vamos fazer alguma coisa? Eu gosto da rotina, principalmente quando minha mulher tá no quarto fechado. E você dormindo. No outro. Mas isso é importante você falar. Isso é importante você falar porque as pessoas também entram com a expectativa de uma vida de romance, de novela e cinema. Sim, a literatura, o cinema. Não dá pra confundir a ficção com a realidade. Sim. Ô, Júnior, eu tava pensando agora aqui no valor, né? Tá. Porque a gente tá colocando aqui, nós estamos discutindo. Tem muito pra falar sobre isso, que é um assunto que interessa a todo mundo. A você, porque a gente ouve muita coisa, tem o papo de feminista, tem os machistas agora, né, que são machistas extremos, tem as feministas extremas, tem um monte de história que a gente tem, Hollywood, tem essa romantização que a gente tem das coisas, então é muito bom a gente poder também abrir outras caixas e discutir. A gente está discutindo o valor sexual de mercado. Se eu pudesse usar um homem que, um homem e uma mulher, que tem o maior valor sexual de mercado hoje em dia, que todo mundo... Quem é esse do cara? Brasil. Quem é esse o cara? O Alba. Edu Guedes. Já foi. Vamos pegar quem? Rodrigo Hilbert? O Rodrigo Hilbert, por exemplo. Ele é um exemplo. Pesquisas americanas mostram que as mulheres têm um padrão de preferência, tá? É o famoso 666. 6 pés de altura, que seria um homem alto de mais de 1,80m. Mais de 1,80m. Que lá nos Estados Unidos os homens já são altos, né? Então 1,80m, tipo, tá um pouquinho... Padrão. É, um pouquinho acima da média. Ganha 6 dígitos anuais. Isso nos Estados Unidos é uma grana, né? Sim. Se você ganha aí mais de 6 dígitos anuais, seu relacionamento já tem uma probabilidade de ter um sucesso. E também que é o six-pack, que é a barriga de tanquinho, que é um cara shapeado. A mulher gosta. Entendi. Do shapeado? É... Via de regra, não tô dizendo, não, olha, sim. Tem várias variabilidades aí, etc. Mas se você pegar o arquétipo de um homem de sucesso, dominante, etc., você vai encontrar essas características. Que é o quê? Um cara alto, bonito e com grana. Bem sucedido. Sarado. É. Que é o... Já foi errado. Não, é o que acontece. O que acontece dentro desse espectro macro acontece nos espectros micros também, que são os nichos, né? Então você tem aquele cara que é o cara mais destacado de certo ambiente. Tem um cara que é o maromba, tem um cara que é o cara do sertanejo, tem um cara que é o cara do, ele é destaque nerds, no setor dele. Exatamente, financeiro. Tem os caras do trap, etc. Mas se você for analisar, universalmente, as mulheres sempre preferiram, e isso historicamente, desde os darwinianos a gente vê... Moreno alto, bonito, sensual. Tem essa música,
não tem? Opa, as mulheres sempre preferiram homens um pouco mais alto que elas, que ganhem um pouquinho mais do que elas e que tenham ali algum destaque social para que elas possam admirar. Pronto. Mas esse agora, é o modelo de relacionamento mais funcional. Agora, mas isso faz sentido? Isso faz muito sentido, porque a mulher, ela precisa disso, né? Precisa. É que a gente acha, a gente sempre vai romantizar o negócio. Mas imagina a mulher, a fêmea, que ia parir na pré-história. Sim. Que ela tinha que sair da caverna para ter um filho proteger no meio do mato. No meio do mato, ela precisava ter um macho muito protetor para proteger, para ela ter um filho. Porque senão via lá um lobo e comia. Eu sou do... Yellowstone. Com a sua pistola. Agora, a gente tá falando... Que papo bom, hein? É legal. Que papo bom. Agora, essa questão... O que você acha, gordão? Não, então, eu queria saber agora de nós homens frouxos. Porque, assim, você falou, ah, o cara... A mulher gosta do cara firme. Tem uma coisa pra falar pra você também. Por exemplo, humoristas, né? Vamos falar de humoristas. Humoristas têm uma coisa que, justamente, é uma dessas variáveis, que é o homem estar em presença, né? Você tá numa posição de poder. Você tem a atenção das pessoas. Palco. Qualquer pessoa que fica no palco, um jogador de futebol, qualquer pessoa que tá em evidência, tem justamente um poder de atração muito grande. Sim. Tá não importa atraente. Tanto Cauã se a pessoa... Raymond. Calma. Não, mas aí, o gordão aí, palco. Esse estaria no valor. Já. Hã? Aí não. Já virou ignorância. Não, não, mas não, eu quero saber... dar o maior valor de mercado. Não, eu quero saber como vivem os Boston, que nem eu. Que tipo. Não, mas você tem valor. Não, então, não, é o palco. Não, o humorista. Valor de peso. Ele não tem 6 packs, ele tem 200 packs. É. Agora, como que o cara que é meio tristão, porque assim, eu vejo o Alba. O Alba é triste. O Alba é pau mandado. Ele é. Então, é pau mandado. Aí como que funciona? Funciona a mulher que assume esse papel de liderança e tudo sim. mais? Porque cara, assim, eu tenho um primo meu que você fala, coitado, né? Mas tá lá, casadinho de Jesus, tá, família, da hora. Só, aí o quê? A mulher que assume esse papel de ela liderar e tudo mais? Então, eu não conheço exatamente o ponto que você falou do seu primo, aqui, assim, mas o que triste. Acontece é que se a mulher toma, ela pode tomar essa dianteira muitas vezes e falar assim, não, tudo bem, tipo, se deu problema no carro, eu que levo no mecânico, isso. Eu que vou resolver o que tá precisando de dinheiro pra fechar as contas do mês. Pode ser que sim. Algumas mulheres, elas têm uma energia masculina tão alta que elas querem justamente um homem meio dependente delas, pra que elas não tenham entendi. Problemas no relacionamento. Que é o beta, né? É. Então, alguns homens são mais passivos do que outros, tem homens que são mais dominantes do que outros, etc. Mas eu acho que é o seguinte, eu, sinceramente... É pra dar esperança pra eu acho cara. Que essa mulher, uma hora, ela vai cansar. Ah, sim. Não, ela vai se sentir exausta de ter que fazer... Eu já tenho que cuidar de mim, tudo. Eu tenho que cuidar do meu filho, eu tenho que cuidar da minha carreira, ainda tenho que cuidar do homem que eu escolhi. Talvez ela possa se cansar carrega um nas pouco. Costas. Então, e mas, ela vai reclamar com ele. Mas tem a fêmea, alfa. A fêmea alfa, ela quer um beta. Ela quer um pau mandado. Isso. Porque tem a fêmea alfa. Mas ela vai conseguir amar, vai conseguir ter tesão nesse cara? Aí eu não sei. Aí tem pergunta. Então, mas é porque as mulheres, elas já conseguiram meio que se liberar disso aí. Sim. De ter o cara, porque hoje ela trabalha, exato. A prole é menor. Hoje não, ótimo, tem, ótimo. Né? Mas mesmo assim eu ainda acredito que a mulher, ela quer ainda um homem que cuide dela. De mesmo forma. A alfa. O mundo quer só beta. É um alfa e o aquele rebanho. Monte de beta, aquele rebanho. Você fala, vamos lá, rapaziada. As ovelhas, como é porque, por definição, você não pode não ter pode na ter natureza. Altos, todo mundo então, pode mas então. O ponto é, alfa não é só um dado demográfico, não é só uma pessoa do grupo. Tem a ver com a mentalidade, tem a ver com a disposição que você olha pra vida, que você encara desafios, a coragem Langer. Que você tem, a forma como você lida em momentos de pressão, sua capacidade de dar a volta por cima. Essas características você pode desenvolver. Então, a ideia que a gente tem a maioria dos homens, a gente chama de homens medianos. Que é o afegão médio. Sim, o afegão médio. O cara que não ganha tão bem, o cara que isso. não é tão atraente, o cara que não tem tanto é um tempo bosta, pra se cuidar. Que nem nós. Sou eu, sou eu. Nota 6. Você sabe o que é isso, querido ouvinte. Você, querido ouvinte, sabe o que é isso. É nós. Nota 6. Todo dia. Meio calmo. Todo dia nota 6. Mas passa de ano. Mas passa de ano. Mas passa de ano raspando. Mas se esforça. Passa na média. Mas risca de recuperação. Eu tenho certeza, você falar pra esse cara que ele tem ferramentas que ele pode aprimorar justamente pra que ele possa se sentir melhor consigo mesmo, ter uma relação mais saudável, sabe? Sem tantas brigas, com mais disposição pra fazer coisas, com esse espírito explorador de novo. Né? E assim, eu tô falando uma coisa que muita gente não vai falar. A verdade é que hoje em dia, no Brasil, também o nível de traição subiu muito.
Traição. Há sites específicos só sobre isso. Minha avó falava, lavou tá novo, secou tá virgem. Putz, minha avó usava esse... Minha avó falava. Era outra época. Tu lavou tá novo, secou tá virgem, fica tranquilo, deixa lá. Eu não sei o que se isso funciona hoje em dia. Sim, então a gente tem aplicativos. Ela era muito moderna pra época. Pra justamente época. Pra isso, justamente porque isso mostra, normalmente, uma baixa interação, uma baixa atividade sexual, conexão afetiva com o marido. Tá? E voltando para aquela estatística que eu dei lá, se tem tanta gente infeliz no casamento, eles estão procurando felicidade em outro lugar. Então é melhor você tentar fazer o seu melhor para que isso não seja uma sombra na sua vida, entendeu? Tomar uma bolada nas costas. Entendi. Agora, serve pro homem, pra mulher, no começo do relacionamento, você não acha que a gente... Seria uma estratégia isso. Você joga muito melhor no primeiro tempo, você sai pra mulher, você vai, dança, conquista, é um puta simpaticão, você gasta todas suas fichas, o melhor não é ser mais moderado pra não decepcionar lá na frente? É, você não pode meter uma máscara de uma pessoa que você não é, né? É, mas na conquista você faz isso. Não, Na conquista. Na balada você mente. Você dança. Você dança. Claudinho Buchecha. Ah, dança. Faz fotografia do Léo Santana. Claro, Copa Sul-Americana. Vai lá pra, pro Sul. Não gosta. Mas você faz. Você faz porque você quer conquistar. Então, o homem faz muitas coisas porque ele quer a mulher. Certo? Mas o que eu tô te dizendo é que se você. Você também meter uma máscara que você não é capaz de sustentar, vai ser pior. Porque a rejeição vem, e aí o chute na bunda bate, a pessoa que tá com você, ela uma hora ela tá feliz, daqui a pouco ela não tá mais, ela vai te falar coisas que você não vai gostar. Então assim, é bom você falar, olha, eu sei lá, não sou o cara mais... Festeiro, baladeiro, etc, mas eu vou lá me jogar, vou experimentar, vou fazer isso porque eu quero estar com você, etc. E ao mesmo tempo, você não pode deixar de apresentar aquilo que você já tinha. Porque grande parte das mulheres, elas vão se atrair pelo aquilo que um homem já tem. A mulher olhar pro homem, ela tem que identificar algum valor. Alguma coisa você já tem. É, porque você parte do princípio do valor da honestidade, né? O homem honesto, ele é um homem valorizado. Ele é um homem que tem valor, né? Não, todos. Se você for sempre honesto. O canalha que quer ludibriar. Tem valor, mas pode ser zero. Ele pode. Não. Tem o canalha, tem o canalha. Sim, tem o canalha. Ó. Né, Zuzu? Eu fui já. Né? Puta você canalinha, também. Né? Ele é conhecido como canalinha. Mas eu não tiro foto e prestigio o relacionamento. E depois eu frequento flats na noite paulistana, como amigos aqui da velha guarda e do rádio brasileiro que toma o Mas isso é o passado. Isso é da época de Marcos. Sim, Capote Valente 2-2. Não, mas agora ele não falou o que a mulher pode, o valor da mulher. Qual que é a mulher não, de maior valor, ele não falou. Não. As feministas estão bravas. Porque aqui com quem? Não, as feministas. Sim. A Paulinha tá brava. Tá brava? Que... Falei com a Paulinha meia hora aqui atrás, pô. Tá feliz demais. Não. Ela engana igual no começo do relacionamento. Comigo. Não. A Paulinha, ela é meio feminista. É uma pauta meio... Que é esse programa lá da Globo? Encontro. Aí eu concordo que o pessoal tá meio pistola mesmo. O encontro com a Fátima Bernardes é outra pega que o cara vai dar. Que dá uma meio uma enganation society. Quer parecer bonitão. Isso, quer parecer bonito. Quer dar uma lacrada. Isso. Quer parecer bonito. A mulher é rainha do lar. Homens que lacram, aquele programa lá que tem lá no João Vicente. Segunda, o João Vicente. Papo de sol. É, papo de segunda. O cara quer esquerdo macho. É, quer só dar um picolé. Um eu gosto de picolé. É, lógico. Uma sorvetada. É, quer dar uma sorvetada. Aí, mostra o chicabon. Sorvete de milho. Meu Deus. Cara. Aqui o que a gente tá tentando fazer? A gente tá tentando levar pra uma outra caixa, buscar uma outra caixa. E eu acho que as pessoas estão entendendo. Sim. Eu não sei se... Porque aqui a gente é machista normal. Sim, entendi. O clássico. A gente não precisa se esforçar. Raiz. Machista clássico. O herdado do avô. Isso. Raiz. Sem forçar muito. Não. A gente não força muito. Abrimos a porta. É normal. Não, abre a porta da mulher. Isso. Abre a porta do carro, mas fala assim, a louça tá na mesa. Faz questão de pagar uma conta. Isso. Faz questão de pagar uma conta. Não deixa a mulher botar a mão. Cineminha no... jamais vai pagar. Não, jamais paga. Mas a louça tem que estar tá lavadinha. Que é isso aí? Então é uma coisa normal. Eu não sei se as pessoas vão entender isso. Então, mas... O que você acha? As pessoas não querem entender isso, mas também elas querem viver com a realidade. A realidade que a gente está vendo lá fora... Como eu falei, os relacionamentos acabando 40% em menos de 5 anos, as pessoas aumentando o nível de infidelidade. As pesquisas que a gente olha é casal se separando com problemas de dependência, por exemplo. 40% do... Não, quer dizer, 70% dos antidepressivos do mundo são consumidos por mulheres acima de 40 anos.
Caramba. Ah, mas tem um detalhe. A felicidade das pessoas tá onde? O que, que elas estão fazendo para encontrar? Porque se você olha aí fora, tudo que você tá me dizendo aí, o que passa no, nos outros programas, que as outras pessoas pintam e como a resposta, não tá sendo a resposta concreta para esses problemas. Sim. E as pessoas vão insistir no erro? Mas é verdade? Porque quando você ouve um discurso e quando você vê a realidade ela é muito diferente isso. do discurso. Sim, né? Total. O discurso é um, exatamente. O discurso é bonitinho. A rede social é um... A rede social e tal, e aí você vai ver a realidade. É outro. O Sam me falou, a rede social hoje... A Ana Hickman tava super apaixonada na rede social. Mas não digo nem só nesse quesito. A rede social hoje, o cara tem... A mulher tem a possibilidade, você pega uma pessoa solteira, a quantidade de inbox que alguém recebe solteiro... Muito. Então a competição é muito maior do que com toda certeza. Não é? Instagram tá aí como uma grande máquina para destruir relacionamento também, se a pessoa não cuidar. É isso. Mas tem a ver também. Mas, ô Júnior, e essa questão que o... quem é o gordão do Tinder. Essa questão que o Emílio falou é interessante porque você tem os dados, você tem a estatística. Por que, que as pessoas são contra esses estudos? Então, primeiramente que assim, são tantos estudos que a maioria das pessoas elas preferem ignorar e continuar nessa mesma narrativa, né? Um dos estudos mais impactantes foi feito pela Morgan Stanley. Você não deve conhecer. Morgan Stanley, ele simplesmente fez um relatório do quê? Que desde 2019, a cada ano, 1,2% a mais de mulheres solteiras no mundo. As mulheres estão ficando mais solteiras, casando mais tarde, tendo menos filhos, isso já é fato, faz tempo. Mas agora, nem casando, elas estão. Mas isso não implica que elas estão mais infelizes. Não são mais infelizes, mas significa que elas não estão procurando, não estão conseguindo encontrar esse homem que elas tanto desejam. Nem procurando. E aquilo que o Elemans fala, isso vai destruir a humanidade. Estamos caminhando para isso, né? Porque se você pensar... Uma crise demográfica gigantesca. O homem ia para a guerra para a mulher não morrer, porque ela precisa ter filho, né? Perfeito. A nossa função... A civilização, né? A civilização assim. foi criada, desde que o mundo é mundo, sim, sempre é assim. Você ia para a guerra, morria, mas a tua mulher estava lá. Preservada para família. Para gerar o ser humano. Isso, gerar ser humano. Agora, o que acontece? Depois da pílula, a mulher passou a ter menos... A Europa, hoje em dia, acabou. Não vai ter mais gente pra... Só a pessoa tá mais velho, né? A taxa de natalidade tá muito velho baixa. Não vai ter mais filho, não vai ter mais gente. É muito que coisa, hein? Até aqui nessa mesa tem as pontes boas. Aqui a gente tem menos filho. Exatamente. E só pontuando o que o Alba colocou, eu não acho que as pessoas, elas querem, entendeu? E continuam pensando igual as narrativas por aí pensam. Elas só não pararam para analisar ainda. Porque se parar para conversar, trocar uma ideia igual a gente tá fazendo aqui, quem não vai concordar com o que a gente tá falando? Quem não vai ver? Muita gente. Quem não vai, tipo, falar assim, pô, esses caras estão falando, tem razão. Só não pode querer o discurso bonitinho, polido, que vai te isentar de qualquer coisa. Vai a falar que a culpa é da sociedade, que a culpa de tudo dá errado no âmbito afetivo não é sua, porque você não desenvolveu uma habilidade. Hoje, se relacionar requer uma certa habilidade para você identificar um parceiro potencial, para você saber quem se conecta com você, para você ter essa noção do que funciona e do que não funciona no relacionamento. Você precisa pesquisar, precisa estudar. Precisa discutir. Então, se as pessoas se atentarem um pouquinho só para essas coisas que estão sendo ditas aqui hoje, por exemplo, tenho certeza que muita gente vai sair lucrando. Eu sei, mas muita gente vai odiar. A gente não... Mas eu não tô nem aí, viu? Pode odiar. Não, mas porque, é uma discussão aberta ao público. A gente tá... O quê? Não, uma discussão que ele tá falando aqui. Não, as mulheres não gostam desse assunto. Não gostam. Eu tenho um recado para as feministas, posso dar? Não gosto de que toquem nesse assunto. As feministas estão bravas aí, de repente, com alguma coisa? Eu tenho um recado para elas. E os progressistas também. Porque eles compraram esse discurso. Sim. Entendeu? Eles compraram esse discurso, é um discurso moderno. Eu tô vendo até um movimento do trisal, inclusive. De verdade. O que é trisal? Trisal. Tem muita gente na rede social, você deve ter acompanhado. Sim, é trisal. O que é um trisal? Tem um casal e tem o trisal. O que é o trisal? Trisal, você não sabe o que é um trisal, não é? Trisal tem bastante. Trisal? Trisal são duas pessoas que, no caso, conhecem mais uma e montam um trio. Você casa com duas mulheres. Ah, putaria. Não é? Não é? Isso tinha outro nome. É trisal. Trisal, relacionamento aberto. Putaria gostosa. Trisal. Deixa eu só fazer um break pro Reginaldo. É pro Reginaldo? Então um breakzinho pro Reginaldo. Vai lá, Reginaldo. Então a nossa nota tá baixa. Tamo. Não, pô. Aqui só tem cara de destaque. Boa. Do quê? Resenha. Ele falou o humor. É verdade. Tá no destaque. Sim, com certeza. Palco. E a mulher? E o homem? Como ele analisa a mulher? E a mulher? Qual é o valor sexual alto da mulher? Qual mulher seria um exemplo? Um exemplo?
Cara, se você for ver qualquer filme hoje que tenha mulheres que o público masculino deseja, na verdade são filmes mais antigos, né? Hoje em dia as mulheres elas estão passando por um processo lá em Hollywood que não pode ser tão bonito assim. Sim. Porque senão o negócio fica meio, tá objetificando a mulher, a indústria tá colocando corpos irreais, etc. Mas se você volta um tempo atrás, você tinha Megan Fox, né? É. Não, Transformers Brasil... e tal, tá tudo certo. Isso aí eu acho ruim pra própria humanidade. Esse negócio de... É, tipo, porque... não pode deixar a mulher bonita participar do filme. Ela é bonita demais. Mas são as feias que fazem isso. Porque as feias têm ressentimento, inveja. Ressentimento, né? É, as feias têm inveja. Dizem que uma que bonita não reclamaria. Social, que é o que o Thomas Sowell fala. A inveja virou justiça social. Ou seja, o cara que não Exatamente. Consegue, ele é invejoso daquele que... Porque beleza é um negócio difícil você conseguir, né? Deus te dá. Sim. E a beleza tá atrelada a muitas coisas. É, o fato de você identificar, vamos pensar numa mulher bonita. Uma mulher bonita, você presta mais atenção, você começa a observar ela sempre. Então, assim, as coisas que ela te fala, você recebe aquilo de uma forma mais fácil. Dá a impressão de que aquilo que ela fala, você pode confiar. Então, você tem uma certa predisposição a se identificar, a confiar, interagir mais com pessoas bonitas. Homens Sim. e mulheres. Isso é fato. Né? Capital erótico já fala que posições de poder e destaque de mídia são sempre pessoas com um tal de capital erótico elevado. Além disso, a mulher, ela também tem uma coisa que é o seguinte. A mulher engravida, certo? Uhum. Então, o tempo pra ela passa diferente do que pro homem. O homem, pelo fato de ele não engravidar, vamos supor, ele tem seus 20 anos, seus 25, seus 30, seus 35 anos, ainda assim é basicamente o mesmo homem. Pra mulher já não é a mesma coisa. A verdade é que se a mulher, ela justamente por ela engravidar, grande parte do valor dela tá no fato dela poder ser fértil. Ser fértil no sentido de ela tem sinais de fertilidade. Então ela tem aquela questão da cintura fina, quadris largos, né? Ela tem justamente o desenvolvimento do corpo dela, justamente também aquela afeição que a gente olha pra uma mulher e a gente vê o quanto ela é bonita. E tudo aquilo é sinal de fertilidade. O que eu tô querendo dizer é que justamente por isso que homens são mais julgados e avaliados no seu VSM por valores de sobrevivência e mulheres por valores de reprodução. Nossa espécie precisa sobreviver e reproduzir. Homens precisam, então, ir pra guerra, lutar justamente pra a mulher ter filho, porque assim a nossa espécie sobrevive. E se o homem tem um filho com aquela mulher, ele precisa garantir que aquela mulher que está em posição vulnerável e aquela criança tenha capacidade de sobreviver. Então ele tem que trazer valores de sobrevivência. E a mulher, valores de reprodução. Entendi. Entendeu? É isso que nos trouxe aqui. É isso que nos trouxe aqui. É isso que nos trouxe aqui até agora. Vamos ver se isso vai mudar. Temos mais outro assunto. Eu não sei se a sociedade brasileira tem maturidade suficiente para esses assuntos, mas nós vamos trazer nesse programa. Boa. Doa a quem doer. Oh, pode não. mexer certo, em vespeiros. Não adianta você vir aí com esse papinho que eu vou trazer. Eu vou trazer esses assuntos. Retrógrado, ultrapassado. Você pode achar o que você quiser. É opinião. Eu acho. O que você acha, professor? Ele é trouxo também. Não é tudo que a gente traz. Você precisa conversar. Você precisa concordar. Mas eu acho que tem que ter espaço para as pessoas falarem. E quem absorve, quem se identifica, beleza. Não, vale assim, a discussão. A vida é assim, pô. Mas a grande realidade não é a beleza. Beleza enjoa. Você tem que ser uma pessoa legal. Não. Mas já vamos trazer outro assunto. Aí, porque... Hoje foi o VSM. Eu vou agradecer a presença aqui do Júnior. Deixa eu passar aqui agora. O Júnior. O que foi, Delari? Não, ele tá hipócrita, ele enjoa, a mulher dele é gata. Mas ela é muito. Ela é gata, mas ela é muito enjoou, legal. É. Mas ele enjoou. Ela é gata, assim como você. Ela é gata e põe muito aí. Legal. Põe aí a GG. Minha mulher é linda, mas você não enjoou. Pessoalmente, ela é muito linda. Mas porque ele fala. Se não tivesse. Porque ele quer falar com o forno, entendeu? Ele é feminista. Não sou feminista. Põe a GG. Eu não sou hipócrita aqui. Põe a GG. Ele abriu o relacionamento. Põe a GG. Cadê? Demora pra pôr a GG. Tá proibido. Põe a GG aí no... Vai pelo cabelo, tem muito tarado. Cadê? Cadê a GG? Um beijo pra GG. Olha a GG. Olha a mulher dele que feia. Enjoa a beleza. Não, mas... Não, a beleza enjoa. Mas ela é linda. Ela é linda, mas daí, rapaz. Mas ela, além de linda, é muito gentil. Ela é feia. Não, vocês estão... Não, mas vocês estão generalizando. Não, ela é feia. Não, acontece aqui se... Viu, gente? Põe aí. Põe a GG. Põe a GG. Põe a GG. Você levantou. Enjoa a beleza. A beleza enjoa. Ai, dormi. A dela não. Chega. A dela jamais vai me enjoar. Chega. Te amo, amor. Obrigado pelo que você... Obrigado. Obrigado, Júnior. Muito obrigado. Vou passar aqui mais uma vez, o Júnior tem Submundo Intelectual, é o Insta dele,
ele está aqui colaborando com a gente com esses assuntos aí. Isso mesmo. Porque a gente pode bater um papo sempre que você aparecer aí. Obrigado, viu, Júnior? Eu que agradeço a oportunidade, agradeço todo mundo aqui do programa, satisfação total. E agradecer o pessoal que chegou, muita gente aqui através do programa Pânico. Oh. Cara, assim, feliz demais de ver que eu já ia voltar na semana seguinte, né? E sempre que vocês precisarem, estou aí aberto, estou disponível para vocês. Vai. Fechado. Obrigado, Júnior. Valeu. Esse é o Júnior Masters conversando aqui com a gente diretamente do arroba Submundo Intelectual. É isso aí, Zuzu. Boa. É, belezinho. É. Falei que a beleza não é o principal. Lima falando que não liga pra cor. Olha. É. Vamos agora. Vinheta. Tem vinheta? Opa. Solta a vinheta porque chegou o nosso convidado. No programa de hoje, a personificação de Sampa. Come on, kids. O Crazy Dog in Brazil. O punk mais gente fina da bagaça. O filhão do seu Eduardo e da dona Marta. O Rockstar. Com vocês, o Papito Firmeza. Supla, come on, kid. Aí, aí, ó. Alô. Tudo bem com você? Tudo bem, mestre? Tá saindo som aqui? Tá? Vinilzão? Top, hein? Beleza. Que demais. Você sabe que o Dudu fez uma homenagem. Sensacional. Que é você cantando. Aí eu vi. Com a inteligência artificial. Vi. Põe aí o trechinho aí, ó. Caí, com a inteligência artificial é a voz do Daniel Zucca cantando o Japa Girl. Matter Vin. Something square. Bought and handled Volvo Crowd Stevens. Took her over to my place. Sucking sushi, kiss that pretty face. She had green. Gente que acha que esse é sou eu. Ela é uma punk sem paciência. Não é fashion e odeia as tendências. Para os seus pais ela é confusão. 16 sob o meu coração. Mas não tenho. Ele não conhecia a Avenida Paulista. Não tenho a pega, o rock and roll. Não tem. E aí, Supla, como é que você tá, meu? Pô, você tá num style maravilhoso. Muito obrigado. Tá num style maravilhoso. E aí, Lollapalooza? Lollapalooza, dando um toque aí pra galera, pra o show. Vai ser sábado, né? No meu show. Suplas Punks de Boutique, com as papitas, as dançarinas, as ratazanas de iPhone. Vai ser um show muito louco. Ao meio dia e meio, no palco Samsung Galaxy, esse sábado. Né? Aí e esse é meu álbum que a gente tá divulgando aí, né? Ah, dá pra abrir ele se você quiser. Eu trouxe um bonito pra você. Você ainda tem vitrola? Alguém tem? Eu não tenho mais. Não, eu tenho ainda. Eu não tenho, cara. Meus é legal demais. Não, eu tenho, eu gosto de tudo. E agora, vinil tá valendo. Eu não tenho aqui o. Não, mas tudo bem. Tá aqui, ele é bonitão, é vermelho por dentro. Tem um som muito bom. Ô, Delari, tem um. Ficou bem Delari, tampinha da caneta. Pega a caneta. Tampinha da caneta. Não sei, mas. Só na tampinha da caneta. O vinil aqui, ó. A banda que, ainda tem vinil? Quem que faz vinil? Sim, tem. O Jolie faz vinil. Não, tá escrito aqui. Vinil Brasil, o mesmo pessoal que prensava os álbuns da RCA, é o que tá fazendo esses vinis aí. Eu fiz 350, vendeu tipo na hora. E colecionador adora, né? Eu gosto demais. O Jolie faz na casa dele. Vamos trazer o Jolie aqui. Puta, o que você fez, meu? Você quebrou? Não é assim, o jegue. É só pra abrir aqui, ó. Nossa, acabou com o negócio. Ele não é da época do vinil. Ele não é do vinil. Nossa, aqui é teu tóxico. Acabou com o negócio. Tá beleza. Tudo bem, agora eu plástico. Eu te dou essa, mestre. É só aqui, abrir. Ó. Não, tudo bem. Pode abrir todo ele. Agora o jegue. Agora quebrou. Olha só, é o Collor. Bonito, hein? Vinil Collor. Sim. Ó. Pô, que demais, hein? Cara, hein, meu? Ó, que demais. Acabou. Posso dar uma olhadinha? Vamos mostrar pro povo. Aí tem. Eu amo. O Supla, ó, que eu acho... Ó, que da hora. O Supla é o artista que mais... Tá sempre trabalhando, né, Supla? Você não é um cara que parou no tempo e você tá sempre produzindo. Isso eu acho uma coisa... 18º. Isso eu acho um negócio... Graças ao público. Isso eu acho um negócio muito legal, cara. Porque você não é um cara que para no tempo. Ele é atemporal, cara. É impressionante. Inclusive, você vê o Supla na rede social, uma coisa muito divertida, que você começou a bombar no Instagram... Bom, novamente, assim, cara, fazendo publicidade. O que foi essa pega agora que todo mundo se sacaneia a galera no Instagram, ficam te mandando pergunta, o troféu... Trocadilho. Troféu Silvio Santos Peladinho. Troféu Silvio Santos Peladinho. Silvio Santos Peladinho. É muito bom esse troféu. É um clássico, é um clássico. É TikTok, né?
Não, é, tipo, Instagram, né? É, no meu estragado, super original. Aí, porque quando veio a pandemia, eu falei, nossa, eu preciso me reinventar agora, porque não tem show, né? Como é que a gente vai fazer? Aí eu comecei a fazer entrevistas e tal, e teve uma vez, até eu vi uma vez você comentando aqui no programa mesmo, tem a... Pré-TikTok, eu acho que tinha aquela coisa Don't Make Me Use, Kung Fu On You, era uma música minha. Sim. Foi uma entrevista. Foi uma entrevista, e aí isso viralizou. Aí eu fui um dos primeiros a abrir uma caixinha de perguntas falando do meu álbum, que se chamava Ilegal e tal, e com essa coisa do Kung Fu. E aí vieram perguntas do álbum, e aí veio uma pergunta, tipo, veio de tudo, né? Como é que você espeta o cabelo? Eu falei, eu bato uma e coloco aqui. As pessoas não sabem. E tá, beleza. E aí não parou mais, entendeu? E aí é legal, porque eu uso o Instagram, até eu chamo de estragado, né? O supla original, como uma ferramenta da gente usar pra divulgar a música. E o pessoal, a gente sabe, muita gente perdeu emprego, ficou uma situação muito difícil no meio da pandemia e pós-pandemia, então... Sabe, eu acho que a internet é uma coisa muito rápida, assim, também. Você vê, papapá, sabe, você vai vendo... Você sabe usar. Você sabe usar muito bem na divulgação. Sentido. Então, a gente divulga e tal, e pra mim é uma ferramenta, sabe, assim, que eu uso legal. Boa. Né? E a comunicação direta. E a comunicação dos shows também, mas o pessoal pergunta de tudo ali, né? Mas eu tento fazer uma coisa bem leve e divertida. E mesmo. O show do Lollapalooza vai ter misturadão de músicas. Gordão antigas, foi ver o Blink na. Foi ver o Blink lá no Peru. Legal. Então, é um show. Não, legal. Não, sim, pra ele. Legal. Não sei nem porque que ele falou. Tá bom. Ele acha uma porcaria. Não sei porque que ele comentou. Puxar um assunto. Tá bom. Não, eu fiz a pergunta. O assunto é saber do show. O show então, o show é o que a gente tá fazendo Super Os Punks e Boutique, sou eu e minha banda. É um show bem muito divertido, muito energético. Pra quem já teve a oportunidade de ver, sabe que High Energy é uma energia muito grande. Sim. E a gente tem tocado pelo Brasil todo. Eu lancei mais ou menos uns 3 meses antes de terminar o ano e foi muito bem sucedido o álbum. Muita gente, ótimas críticas. Fez até uma turnê fora do país aí no final do ano para celebrar. E tocando pelo Brasil todo, né? Essa parada. Eu vi você fazendo show na gringa. Tocamos na Irlanda, que eu nunca tinha ido. Adorei a Irlanda. E fizemos 2 shows em Londres e fizemos 2 shows em Portugal também. Supla bomba em Nova York também, né? O Supla, ele é do circuito underground gringo, né? Isso, assim, eu poderia dizer. Né? Exatamente. Antes de ter ido tocar com meu irmão lá, eu tô. Ela que me pegou. Ela já era velha naquela época. Ela tinha 29 anos. Ela era velha, 17, eu lembro, né? Pô. Mas 29 eu tinha. Era velha, porra. Ah, tá bom. Pô, a gente então, tinha 18. Se ela é velha, então hoje a gente tinha 18. Sei lá, assim. A gente tinha 18, ela tinha 38, pô. Que fim levou essa menina? Não, 28. 28 não, 38. Não, 10 anos a mais. Não, ela é gato, pô. Não, lógico que é. Não, era isso. Rodou em estrada de chão. Não, eu rodou, sei. Rodou bucho. Rodou em estrada de chão. Eu fui lá. Eu fui lá. Você foi. Tudo bem, então. Tudo bem, mestre. Ele pegou ela aqui naquele. Rock in Rio que teve. Latitude. No Latitude. Sim. Eu tava nesse show. Olha, eu tava lá. Eu sou testemunha. Mas na Emílio de Moicano. Então, mas o velho punk. Esse show nem. Eu não cheguei aí, eu toquei no Latitude, que é aquele barco que tinha na 23, mas eu conheci ela, foi no estúdio mesmo. E ela tava lá. E deve ter imagem dela aí no Latitude. Estúdio. Pô, gata. Não, sim, ela tava lá, mas ela... Deve ter uma imagem Supla Garota de Berlim, você acha Tóquio ali. Linda, no estúdio de uma outra rádio, foi eu conheci ela naquele dia, e naquele dia mesmo aí aconteceu uma coisa. Transamérica. É, Transamérica. Eu não quis falar que eu tô numa outra rádio. Tudo bem. É, garoto. Supla que você achava mais legal aquela época? Não. Ver Madame Satã? Eu acho hoje em dia mais legal. Olha, eu acho que... Você não acha mais legal hoje em dia? Os caras falam, aquela época que era boa. Não, eu vou com o tempo, eu acho, assim, sabe? O importante é estar ligado como artista das coisas que vão acontecendo ao meu redor, eu vou falando. Por exemplo, nesse álbum mesmo, é um álbum muito de São Paulo mesmo, né? Porque eu moro ali no centro e eu vivo todas as loucuras ali que passo ali. Entendi. Né? Às vezes eu me sinto que nem um zumbi mesmo, como tá aqui na capa. Tem uma música bem política que se chama Ratazana de iPhone, que é sobre as gangues das... que
depois da pandemia, né? Eu gosto do Dória, Dória. Não foi no livro da escola. As músicas do Supla são autobiográficas. Das antigas. Mas esse assunto que eu tô falando, eu digo, porque política não é só, eu sou de direita ou de esquerda, é sobre o que acontece na nossa sociedade, né? Então, a parada, por exemplo, da ratazana de iPhone, a gente sempre teve assaltos no centro de São Paulo, ou em São Paulo mesmo, na Paulista, mas depois da pandemia, o negócio das gangues de bicicleta ficou uma loucura, que é o furto do celular, né? E eu tive um caso lá muito louco, lá uma vez. Você abordou o cara que roubou, né? Basicamente, eu desci do meu prédio, a van tava ali, a gente ia fazer um show no interior, e quando eu desci ali, apareceu uma galera, eu desci todo emperiquetado, como eu ando mesmo, um punk de boutique mesmo. Aí os caras tiraram uma foto, falei, pode tirar a foto. Aí apareceu uma ratazana aqui, uma outra ratazana ali, outra ali. E eu falei, você não vai roubar o celular da galera que tá tirando foto. Ele falou, não, só tô olhando. Eu falei, não, mas eu conheço você rouba, fica tranquilo. aí, Zé brother. Aí uma das ratazanas ali falou assim, pô, eu conheço, sou filho dessa pessoa. Eu falei, o quê? Amiga do meu pai, eu conheço essa pessoa, eu conheço a sua mãe. Eu cheguei nele, não é tipo de boizão pra já brigar com o cara. Falei, vamos trocar uma ideia, por que que tá rolando essa história? Como é que é, né? Aí um deles falou assim, não, ele é famosão, e foram embora. Eu falei, eu vou ligar pra sua mãe. Não vou falar o nome da pessoa aqui, logicamente. Aí eu liguei pra mãe dele e falou, Supla, a gente já falou pra ele, sabe, tá, essa situação. É a mãe do ladrão que você ligou. Mãe do ladrão. Sim, liguei. E a mãe não é, assim, mas aí... E aí eu falei, olha, só queria avisar a senhora. Ela falou, já avisamos e tal, passou duas semanas, ela me ligou. Ela falou, olha, o menino foi preso. Eu falei, caramba. E aí eu fiquei tão intrigado pelo caso, tem até um clipe que se chama Ratazana de iPhone, fiquei tão intrigado por essa história. Aqui, ó. Que é, ó. Que é São João, escuto, pega ladrão. É só pra dar uma emoção. Cheia a risca na mão. Mas isca de mãos que é merda. Mosquito de fora, você não me pega. Ha, ha, ha. Ratazana de iPhone. Boa, pô. Serve pra polícia aí. Não, mas então, só pra, tem muito por aí. Só pra finalizar o caso, então, aí eu cheguei e fui na Fundação Casa, que é a antiga FEBEM, não pelo meu pai, pela minha mãe, foi por mim mesmo, de um contato que eu tenho, fui lá. E quando eu cheguei lá, uma psicóloga falou, olha, tem um menino aqui que fala o tempo inteiro de você. Eu cheguei, ele não era, ele tava lá. Falei, caramba, aí tinham 90 meninos presos ali, e troquei uma ideia com vários deles ali, joguei um futebol, toquei uma música, eles tocaram e tal. Ele falou, pô, agradeço demais a sua presença aqui e tal, porque ninguém vem aqui falar com a gente, só vem os engravatados e tal. E aí eu falei pra eles, olha, eu sei que eu não vou mudar muita coisa nem nada, mas eu queria dar o toque aqui pra vocês, porque tem dois caminhos aqui, é prisão ou é vala aqui esse caminho. E teve uma molecada que falou pra eu aprecio mesmo que você veio, mas eu não vou mudar, Supla. Ixi. Eu não vou mudar, porque eu não tenho família, eu não tenho nada, eu saio daqui, eu não tenho nada. É isso que vai acontecer comigo, entendeu? Então eu já tô preparado, mas legal que você veio aí. Falou, sabe, de conversa. Sim. Mesmo, que nem uma pessoa, normal mesmo, assim, sabe? E é difícil, cara, você fica sem muito o que saber falar. E tem outros meninos que querem sair disso, sabe? Sabe, a questão, sabe, pegou com baseado, alguma coisa, sabe? É muito complicado. É cara que não tem família desde pequeno. É família zoada. Não tem pra onde ir, não tem estrutura. Desde que nasceu, é, e tem uns que conseguem, entendeu? Então é... Ratazana de iPhone. É isso, cara, mas então, isso foi só pra encerrar essa conversa. É uma conversa... que ocorre, continua acontecendo as paradas, né, assim, diminuiu muito, né, mas continua, a Satazana continua aí na Paulista, eu vejo toda hora, gente. Olá. E o Supla é um cara que sempre tá trazendo a realidade das ruas, né, o nosso cotidiano sempre estão nos discos dele. Convidar todo mundo, vai ser no Lollapalooza, meio-dia, Supla vai estar lá. No palco Samsung Galaxy, aqui, ó, os punks de boutique. Os punks de boutique. É isso aí. Obrigado, viu, Supla. Obrigado a vocês, mestre. Novo lançamento. Prazer em vê-los aí. Você ter vindo aqui. Obrigado por você ter vindo. Você está bonito, hein? Isso aqui tudo é de Londres. Isso aí não fala português. Lógico que não. Você acha que veio do Braz? Aqui tem o sotaque dele. O Botox também. Isso aí não fala uma palavra. Uma palavra de português. Mas com você, professor. O Boquinha de Botox. O Boquinha? Já viu a Boquinha? Olha o Boquinha. Ele fez Botox, deu errado e veio falar de mim. Pelo amor de Deus. Que papo, hein, Champions? É o Boquinha de derrame. Olha lá, o Boquinha de derrame. Tá babando aí, professor. Um beijo. Obrigado, Supla. Supla aqui na programação da Jovem Pan. Vai lá, Regina Viu.
BYD Dolphin Mini. Seu primeiro elétrico chegou por apenas R$ 115.800. Garanta o carro mais econômico do país, com 405 km de autonomia por R$ 28,00 de energia. Além de câmera de ré, carregador por aproximação, ajuste elétrico de banco, tela giratória e wallbox grátis. Novo BYD Dolphin Mini. Eletricidade muda tudo. BYD, construa seus sonhos. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira... Gastronomia? Eu me chamo Isabel Álvares, sou campeã do Masterchef Brasil e formada pela Le Cordon Bleu Paris, a maior escola de gastronomia do mundo. E eu tô aqui para te convidar para se inscrever no meu curso Cozinha Fundamental. Eu vou ensinar para você todos os fundamentos da cozinha clássica e moderna. Tem confeitaria, tem molhos franceses e italianos, tem cozinha clássica brasileira. Eu vou te ensinar a fazer massa fresca, como segurar a sua faca, todos os cortes clássicos e muito mais. E você ainda vai ganhar um conteúdo extra para saber todos os segredos para você também se tornar um influencer gastronômico. Até tirar foto dos seus pratos para bombar suas redes sociais, eu vou te ensinar. Então se inscreva agora no meu curso Cozinha Fundamental. Acesse niucursos.com.br, niucursos.com.br. Te espero lá. Muito bem, vamos embora? Então nós vamos embora. Estão falando aqui do VSM. Eu acredito que a sociedade brasileira não tem maturidade suficiente para discutir isso. Talvez se a gente tivesse na Escandinávia, pessoas iriam mais elevado. Talvez as pessoas iriam entender sabiamente um pouco. Mas não vamos baixar a cabeça. Vai baixar a cabeça? Não, né? Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Vocês não vão nos calar. Vamos terminar o programa. Amanhã teremos... Amanhã. Não vejo a hora de ser sexta-feira. Pedro amanhã é quinta. E Márcia Goldschmidt amanhã. Márcia Goldschmidt. Morando em Portugal. Mexeu comigo. Lembra? Sensacional. Claro. Então amanhã, Márcia Goldschmidt aqui na programação. Pedro Gravata. Pedro Gravata ou Gravata? Mas ele vai vir de Gravata? Pedro é da Venezuela? Situação na Venezuela. Boa pauta. Teve eleição. Boa pauta. Venezuela. Amanhã tem, hein? Boa pauta. Então amanhã a gente se vê. Meio dia horário de Brasília. Olha, tchau, pessoal. Animal! O animal! Entra, o animal, esqueci do animal hoje. Desculpa, animal. O animal com o cabide, musical do cabide. Uma salva de palmas para o animal. Desculpa, animal. Ele não fez o número hoje. Olha, o animal vira a cabeça. É o animal do... Olha o animal. O animal possuído pelas drogas. O animal drogado. Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Nós não vamos colocar uma meta. Nós vamos deixar uma meta aberta. Nós não vamos colocar uma meta. Nós vamos deixar uma meta aberta. Nós vamos deixar uma meta aberta. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Nós não vamos colocar uma meta, nós vamos deixar uma meta aberta. Nós vamos deixar uma meta aberta. Nós não vamos colocar uma meta, nós vamos deixar uma meta aberta. Nós vamos deixar uma meta aberta.
4 para 13 dá 7. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Um abraço e um beijo para vocês. Terminou! Terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Já terminou! Vamos acabar! Acabou mesmo. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação.